Começando, iniciar gravação. Então, eu já estou online. É. No caso agora. Então, mas acho que eu tenho que sair e voltar de novo. Não, eu não sei. Não sei, porque parece ficar aparecendo offline, né? Ah, mas acho que eu tenho que esperar aqueles 30 segundos, né? Então, agora aparece online. Vamos ver se vai flopar, né? Porque da última vez flopou, a gente não sabe se era sábado ou domingo. Era sábado. Era? Era sábado. Mas Mercy também vai flopar. A gente já flopou. Ai, que sábado o povo. Não, entrou alguém. Bru. Entrou você? Júlia. Oi. Ah, tá. Só tá pensando uma pessoa ali. Ah, vai mudar daqui a pouco. Games, Amorim. Oi, Guilherme. Bom dia. Boa noite. Eu sei que eu tô acostumada a falar. Buda Gacha, oi. Olindina Luísa, oi. Oi. Muita craques no momento. E eu tenho uma novidade muito, muito legal. Games Amorim disse, ela é linda. Luísa, sou alúvio. E eu tenho uma novidade muito legal. Eu vou conseguir fazer pinguim. Ah. Só que não nessa live tem um que ainda tá jovem. Jovem adulto. Ué, gente, leva ele aí pra ficar adulto. Isso, e pior que daqui a pouquinho não. Faltou muito ainda pra ficar adulto. O que, que a Júlia mandou ali? Oi. Olha, a Isa mandou oi. A Júlia disse, você acha a minha foto feia? Se sim, pode falar. Por quê, gente? Não é feia, não. Oxi. A sua casa é linda. Ah, faço tudo pela sua casa. É. Ó, a Luísa disse que vai entrar no jogo. Nossa, você tem muitos pets, eu não tenho nenhum. Bom, nenhum exagero. É. Tem que abrir aquele ovo lá inicial. Aí você já vai ter um pet. Deixa eu já gerar o link aqui do server. Isso, põe lá pra nós. Vocês conseguirem entrar. Olha, Júlia, como faz live no PC? É, meu pai está lá um programinha aqui. É que inclusive deu problema agora, né? Não. Falando sobre isso. Não foi o programinha, mamãe. Só que não dava pra, tipo, escutar as coisas. Ah, então não dá pra gravar a voz, né? Eu não sei, não. Só dando, não sei. É, foi uma confusão aí desse tipo. Por isso que a gente atrasou, porque era pra começar às 7 horas. É. Né? Uhum. E onde estão as pessoas para jogar? Ah, estão lá fora. Onde estão as pessoas? Lá fora. Tu abriu, Mariana? Uhum. Ah, tá. O server tá aberto, né? Eu vi sem um novo jogo. Qual que é o novo jogo? Aquele de bichos pets, tipo Fashion Fun, só que de pets. Qual é o nome da sua filha? Hã? Oi, bom dia. É seu tio. Não entendi. Opa, meu nome é Mari Mary. Mariana Marielle. E ela é minha mãe. É. E eu sou filha dela. É, então. Quando a pessoa é mãe, a outra é filha. É bem isso. Olha só. Oh, tu pegou aquele que tá jovem pra virar adulto? Sim, ela tá aqui, ó. Ó, cadê? Ele queria estar fazendo. Ele tá bebendo água. Ah, que fofo. Quem tá bebendo aqui, água de fofo? Aqui, ó. É. Estranho, né? Sim. Ó, esses três aqui, ó, são adultos já. Quantos anos sua filha tem? Perguntou Júlia. Ah, então, meu nome é Mariana, se você quiser me chamar de Mariana. O Mari, tanto faz também. O dela é Mary. Eu sou Mary, a Mari é a Mary. Isso aí. Ou você pode me chamar de tia. 10. Isso aí, eu tenho 10. 10 Capitão Unidos. Jogos, por que você troca um UniR? Olha, no momento eu não estou... Não tá desejando ter um UniR. E se alguém tiver algum pinguim adulto, troca por um jovem adulto, que eu tô com muita preguiça de cuidar. É, porque ela tá com preguiça de cuidar. É. Que só basta esse pra virar neon. Isso aí. Entendi. Só basta esse. Tô aqui, esse. Ó, a Luísa entrou. Ali a Luísa, cadê a Luísa? A Luísa tá fazendo parque que eu tava fazendo. Cadê a Luísa? Union Paraíba. Ah, não, a Luísa tá aqui. É para a Ilha de Adoções. Nossa, agora que eu percebi que o adoptment dos pets era totalmente diferente, gente. Ah, mas quem é peixe ali? Peixe... É o Detona. E cadê ele? Por que não tá na cabeça? É... Não sei também. É porque ele ainda não chegou. Deixa ele chegar direito. Tá. Entendi. Ele chegou, mas não chegou. Isso, entendeu? Ah, a Julia quer saber se eu jogo Roblox, então, Julia. Cheguei, tia, que ele falou. Cheguei, tia. Ah, tá. É, eu não jogo, Julia. Bom, ela deveria, mas ela não. Olha só, alguém, Games, a mãe tá perguntando. Mari, você troca. Você tem uma Queen Bee normal? Não.
Gabi também chegou, ó. Deu oi. Oi, Gabi. Oi! Eu tinha colocado alguma coisa. Oh, my God. Tá chovendo na sua cidade, Mari? Não, não, aqui tá um aqui calor. Tá um calor. A gente tá até com o ar ligado. É, tá muito quente aqui. Olha, a Gabi é do sul, né? Porque no sul que tá chovendo bastante. Sim. Quero saber quantos anos sua filha, mãe. Bom, eu tenho então, 10 anos. Então, a filha tem 10. A mãe tem 41. Isso aí. O que troca por um dragão neon FR? Uma... Sai daí, mané. Não pode, não. Oh, eu é, não gente, sou... esse lugar cativo. É, cara, já então, tem... Olha só, viu? A Gabi é de Curitiba. É, Curitiba tá chovendo. E Curitiba ela, tá chovendo? No Rio Grande do Sul choveu bastante. Sério? Toda noite. Eita, gente. Amigo urso chegou. Aqui o amigo urso. Novo amigo urso. Quem é essa pessoa? É, se lembra, não sei se você se lembra daquela live, mas que, tipo, o Detona, ele chegou com um amigo e ele falou que ele era um urso. Mas era o Matheus. Não, era esse não daqui. Era? Não, não era o Matheus. O Matheus não se vestiu nunca. Games, a Maria perguntou, você mora no Rio, Mari? Sim. Sim. Ana Júlia chegou, hein? Cadê então, Maria Fernanda, Ana Júlia? Disse que tá viva. Tô viva. Ah, sabia que ela tava bebe, viva. Gente. Ela bebe, gente, ela bebe. Saibam que ela bebe. O que você troca por uma abelha normal? É, eu também não sei, achava que eu já tinha abelha nenhum. É, é. Nenhumzinha. Me pega, pediu a Luísa. É, aham. Luísa, cadê você? Não sei onde ela tá e afins. Dormir. Na Júlia disse que não sabe onde está Maria Fernanda. E afins. E afins. O que você troca por abelha montável? Gente, eu te pedi trade sem querer. Nega aí, por favor. Obrigada. Não. Não, que... Ih, gente, ele caiu, coitado. Caiu. Maluca, maluca. Aqui vai o Mimi. Então, o que que tá precisando mesmo de um pinguim, né? É, um pinguim adulto. Mas ela quer trocar. Eu só sei que não quero ela aqui. Porque ela é invejosa. Ai, coitada, Ana Júlia. Tadinha da menina. Mari responde. A Gabi quer saber se vai trocar a abelha montável. Por quê? Então, o que você troca por abelha montável? Eu não disse ainda, não sei. Ainda não sabe, Gabi. Ó, eu sou muito legal, eu sei, a Ana Júlia falou. Verdade, Ana Júlia. Verdade, Ana Júlia, né? Sou Perrapele, não na Peppa. Sou Perrapele. Ou na Peppa. Não, não, ela tem vários nomes aqui. É que não é Detona, tem peixinho, tem. E é, e afins, gente. Afins, né? Etc. Não, é afins. Olha, Ana Júlia que comprou Robux e que surtou depois disso. Dia 10 eu ganho. Bom, então, eu queria vamos lá, ganhar. Queremos dia ver 30. A sua gritaria. Eu queria ganhar. Eu queria ganhar dia 30, porque demora mais pra ganhar dia 10. Eu queria ganhar dia 30. Isso é um absurdo aqui. Um absurdo. Não entendi, na verdade. Eu queria ganhar dia... Não, só um pouquinho. 30. A gente pode mudar. Tu não ganha dia 10 e ganha só no dia 30 depois. Não, mudou pro dia 30, né? Tem que mudar pro dia 30. Olha só, olha que proposta bacana. Não, tem que mudar pro dia 30. Vai, pega a Luísa aí. Tu não pegou a Luísa? Ah, não sei onde é que tá a Luísa. Ela morreu. Luísa, tu tá onde, filho? Ali, a Luísa não para de andar também. Fica difícil a situação. Ai, que peguei. Ah, Gabi, é no Rio, que a gente mora no Rio. Isso, Rio de Janeiro. Olha, Ana Júlia. Porque tem Rio Branco, mamãe. Tem Rio. Tem Rio. Não tem Rio Branco. Rio Bonito. Tem? Tem. Menina. Tem vários rios. É, tem vários rios, então. É, entendeu? É, Mari, me acha legal, gente. Baba, falou Ana Júlia. Você tem faca no Murder? É, tenho. Eu tenho uma, aquela si, eu não sei explicar. Eu só tenho uma si lá que eu quero. Que eu até Gabi, hoje. Gabi, hoje tá cheio de ideia pra trocar, ó. O que tu troca por Frost F R M? Tem M no final? Deve ser M. Ela não tem mega não. Por que, que não? Você acha que alguém me ofereceu um Frost F R Mega Neon? Mega Neon? Eu não tenho nem oferta direito por é, um normal. Não. Imagina por um Mega Neon. Tô de boas aqui no colo, disse Luísa. Tô com fome, falou Ana Júlia. Ana Júlia, olha só. Tem que jantar. Mentirinha, não tenho não. Olha, a Mariana tá adivinhando coisas. Nossa, cadê sua bolinha de cristal?
Ela fica atrás do computador, gente. Entendi. Socorro, Mega. É, pois é, não teve não. Eu não entendo, gente, o que que isso seguiu New Fiuco. Seguiu New Fiuco. Vamos pra praia. Vamos à la praia. Tudo bom. I love. Ok, I love. Vamos para a festa na piscina. Ah, esse é legal. Sim, é a praia, no caso. Por isso que ele falou, vamos pra praia. É praia, é piscina. É, também não sei. É praia ou é piscina? Tut, tut. Já cheguei aqui. Oxe, eu também tô aqui, queridinho. Tá achando que eu sou o quê? Merda. Gente, cadê o menino? O menino... Eu também não sei. Ele falou que chegou, mas não chegou. Eu tô aqui, ó. Paradinho. É, meio maluco. Oi, Rosso. Oi, Sofia, Rafael e Mari. Posso ter uma placa do amigo? Hã? Eu vou ter... Cri, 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 cri. What is this, pai, Andrew? No grupo, Mariana. Ah, tá, é que tem que silenciar os grupos. É que a Mariana hoje tá com problema com tudo. Ela teve problema com o WhatsApp, né? Pera, o Detona tá em cima de mim? Eu não tô te vendo, Detona. Dá TP, Mari. Oi, bom dia. Ah, tá. Ele tá comigo, o urso. Viu? Hoje deu ruim aqui, né? Várias vezes. Uhum. Pra várias coisas. Eu tava aqui. Mari... De dá miojo, não entendi. Me dá miojo. Ah, tá. Mariana, da Costa Brasileira, você saiu do meu fario. Eu amei. Ah, porque eu tô muito flopada ultimamente. A Aline tá flopada, ela também não tá fazendo muito vídeo, né? Já postei 3. É? Ah, tá. Ah, gente, agora em outubro tudo vai mudar, porque é assim. Passa um mês flopada, um mês bombando. Um mês flopada, um mês bombando. Não, agora não é uma semana, agora é um mês inteiro. Mas era mês. Não, era uma semana, mamãe. Ah, é? As coisas mudaram. Por que a pessoa fez bar? Você compra bucks com Robux? Não. Não dá pra fazer isso. Não, nem dá pra fazer isso. Nem dá pra fazer isso. Se tivesse a possibilidade, a mãe também não deixava. Pera, o que ele... Pera, é comprar bucks com Robux? Vou comprar Robux com Bucks, que eu não entendi foi nada agora. Você compra Bucks com Robux? Não. Não, eu acho muito inútil, mano. O Adoption faz muito, tipo, sem sentido. Olha isso, não é impressão, não. 50 Bucks. Curti, comentei. Sim, curti e comentei todos, viu? Ana Júlia. É tipo assim. Que apesar de não estar no forinho dela e ela está feliz, porque ela falou que estava feliz. É isso. Ah, olha só, a Luísa disse que desinstalou o TikTok. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Júlia falou que tinha saído da live. Porque eu fui ver o novo vídeo da minha irmã. Muito bem. E aí, Luísa pediu desculpas. Ah, porque desinstalou sem problemas. Viu? Por isso que tu pede seguidora. Luísa instalou o TikTok. Luísa disse falta de espaço. Memória, mano. Celular. Uhum. Gabi continua querendo miojo, que tá embaixo da cama. Depois a gente... Ah, a gente tem miojo! A gente não tem miojo aqui. Não, na casa não a gente não tem miojo. A gente não morre amor. Quer dizer, eu não gosto, por exemplo. A Mariana também não gosta. É. Já tentei, gente. Essa é a verdade dos fatos. Miojo! Quem não tentaria, né? Dar miojo pra criança. É, miojo é tão fácil de fazer. É fácil de fazer. 15 minutos no forno. 15 não, são 8, eu acho. Menos 8? Até. Não, no pacote pra do... Pra ver como eu não sei, como eu nunca fiz, eu já fiz. No pacote do miojo fala 3. 3 minutos? Fala. Ah, então é isso, 3 minutos. Não, não é 3 minutos, mamãe. Não? Não. Quando é que pacote... você fez, quando eu tô sabendo? Quando é que você assiste mais de 1000 vídeos no YouTube do Daniel Neto que só come a porcaria do miojo? A Gabi disse que então quer pizza. Ah, mas tem ser... sanduíche, Gabi. Vai que, né? Vai que tô feita. Serve chiclete? Ai, hoje é São Cosme e Damião, né? É? É. A Maria não ganha nenhuma sacolinha, gente. E olha que a gente foi à rua. Verdade. Mas também é quarentena, o cara vai ficar com uma sacolinha. Pois, gente, a Sofia chamaram ela pra entregar, só que ela não se deu conta o que era. É. Chefe? Uhum. Nossa, gente, agora eu tô falando nisso, né? Vai pegar o quê? Vai. Ah, um babalu. Você é incrível. Ai, Biri. Birê? Você não sabe nem?
Baile. Biri. Não, não. Na Júlia, traduz agora pra gente, porque a gente tá com dificuldade na nossa tradução simultânea, ela não tá funcionando. Você é incrível, bye? Bye, pode ser bye. Não sei. Deu ruim, né? É. O que que tá acontecendo aí? Então não sei. Detona sumiu. É. Estranho. Ele começa a sumir, sabe? Ah, tá. Falando ele na pessoa, né? Subiu na sua cabeça. Isso é um chiclete, gente. Não é uma vaca que tá aqui, não. Não é um pet que a gente adquiriu novo. Essa coisa é muito... É, sobre a sua pessoa que eu tô falando. Estranho, não só. Para lá, não ajuda. Ninguém mais falou nada. Oxi. Nem a Gabi quer mais alguma coisa. Ai, gente, como amor. Uma coisa mais... Deixa o meu. É. Ai, coisa horrível. Jesus. A Luísa vai fazer uma pergunta. É a Luísa. É a Luísa, né? É a Luísa, não é? É a Luísa. É a Luísa? É a Luísa. Eu não sei o nick da Luísa. É a Luísa. De junho de 2019. Criação do grupo. Muito maluco, muito não, louco. Que grupo, né? Sim, eu sou a Luísa. Que grupo, né? Lu. É. Nossa, tá boa aqui. Não, tá. Tô aqui, tô viva. Olha, a Júlia disse que tá viva, deve ter ido jantar e voltou. Mária conseguiu o dourado. Só daqui a 4 semanas. Só daqui a 4 semanas que eu ganho um ovo dourado. Tu não ganhou um ovo dourado? Não. Isso ganha com tal dias. Não, você tá com os troços, não. Entendi. Ui. Eu adoro essa carruagem. Uma carruagem que não é puxada pelos cavalos. É. Como é que é isso? Me explica. Quem não assistiu Cinderela? Uhum. Na meia-noite o cavalo some. Mari, que horas começou a live? Começou 7:30, né? Começou 7:30? É. Não? Nossa, gente, que tarde. Sim, começou tarde porque a gente teve problemas aqui na nossa... Os nossos técnicos estavam indisponíveis no momento. 9. A Luísa disse que já assistiu Cinderela. Viu? E ela se recorda que tinha uma carruagem puxada a cavalos. Não, uma carruagem estranha que não tem cavalo. Pensei que tinha sido 19 horas e não tinha me enviado. Não foi isso, não. Foi um problema técnico. Isso aí. E aí teve que ser resolvido. Em poucos minutos. É. Né, Maria? Deu certo. Enfim, porque a Maria não, hoje ela tá meio estranha, tá meio carregada. É, meio carregada de energia não tão boa. É, uma energia meio estranha. Só que, tipo, eu não sei porquê, eu tava indo pro lugar. Aí minha mãe colocou meu celular no bolso, e quando a gente chegou lá pra um negócio no WhatsApp, cadê o WhatsApp? Ele instalou. Do nada? Do nada, instalou. Hoje também uma menina me ameaçou de vazar meu número. Ah, tu não. Também? Sim, também. Só que, tipo, se ela fazer... Se ela fizer. Se ela fizer, o dela também vai mesmo que sim. Não vai fazer, gente. Vai fazer. Não. É, dela me assou foi mais a Lelê. É, também não vai fazer, Lelê. Pode ficar tranquilo. Uhum. E se fizer, tá tudo bem. Troca o número, pronto, acabou. Não. Olha só. Não, que maravilha, né? Não é? Problema nenhum. Ninguém fala, ninguém tem aquela coisa, tipo, eu sou médico e todos os meus pacientes têm o número do meu telefone. Nossa, não tem agora assim muito. Mas, gente, mas é isso. Uma pessoa que precisa muito de telefone, eu tenho vários clientes, eu tenho uma carteira de clientes, e os meus clientes têm meu número. Aí sim, é um problema grave. Eu tô triste, sim. Eu sei que é triste. Qual parte? Aqui a... A Ana Júlia tá em prova. Ah, coitada.
É, Marina passou agora, né? Agora tem alguma essa semana? Só da irmã. Ah, é. Só do inglês. Que ainda não tem data, né? Uh-uh. Eu acho que vai chegar essa semana o link pra fazer até a próxima semana. Né? Imaginamos que seja dessa semana. Olha o dragão, o Gabetão. O Gabi Studio. Hi. Hi, Lorena. Vamos lá, Gabetona. Tá demorando demais. Nossa, tu ganhou um presente na outra, tu não abriu, né? Eu abri o presente. Tu abriu? Uhum. Foi quem? Lili, né? Entendeu? Lili. Sei lá quem me deu, né? É, eu não disse. Come, come. Come, come porque tá comendo? Não, entendo assim. Um mundo bem distante, enviada pra missão. Eu não sou daqui, eu vim de outra dimensão. Nessa pra correr, com os teus dança. Eu não sou daqui. Play my Roblox game, please. Em um portal vou pra muitos mundos. Agora deu. Ah, é isso aí, gente. Agora resolveu que você vai catar. Entendo. Começou pra valer. Os entendedores entenderão, né? Tá, parei. Please, eu não entendi o que o Gabi quer. Play my Roblox, please. Ela falou, jogue meu Roblox. Meu então, jogo do Roblox. Ah, pra jogar o jogo do Roblox dela. Você fala inglês ou português? Oi, tudo bom? Já assistiu Star versus as Forças do Mal. Ah, muito bom, gente. Perfeito, maravilhoso. Eu amo. Amo, perfeito. Bom, estou assistindo. Estou na... Gente, assistiu aquele da Netflix, Mariana. Vamos fazer propaganda aqui, gente. Vamos fazer uma propaganda gratuita. Né? Né? Tá, porque ninguém tá nos pagando pra isso. É, como é que é o nome do filme que eu te falei? Que tá no Netflix? Elona. Enola. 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 Era irmã do Sherlock Holmes. Enola que Holmes. Encontrar. Pô, muito bacana. É filme, a autora do Stranger Things. É a autora do Stranger Things. Ela que fez o filme? Ela uh-huh. que... Ah, legal. Era ela, aquela menina. Ó, esse filme é tudo. É, aqui, ó, muito bom. Também gostei muito. Adorei. Mariana não assistiu, só eu assisti. Ela me deixou no vácuo. Me deu o vácuo. Detona falou isso. Escreve de novo. Mari da... Ops. Mari da TP. Aham. Uh-huh. O que é TP, gente? Alguém já me explicou. Desculpa, esqueci. Teletransporte. Ah, tá. Eu sou esquecida, gente. É, e você tá no jogo? Tá, eu sou Pia Rapaz. Ah, tá, você não reconheceu o avatar dela? Nossa, onde é que essa pessoa tá? Eu caí do mundo, eu morri. O quê? Que comentário na minha live? Eu não tô falando que alguém comentou tal coisa na minha live e ele não tá achando o que ele comentou na minha live. Eu acho que aquela parte inglesa ali, não. Nem tem caindo, nada. Mari, falou Luiz. Isso aí. Tamo caindo. Eu amei. E a gente já caiu. Gabi tá falando direto aqui, tudo em inglês, gente. Ah, aí, tá, aí, tá aí, aqui, ó. Ela tá aqui, ó, na casinha que eu tinha feito alguns tempos atrás. Tu fez essa casa? Uhum. Nas nuvens? Sim. Gente. Eu fiz essa casa alguns tempos atrás. Gabi, fala em português pra todo mundo entender, inclusive eu. Cadê? Please. Triste. Por favor. Por que você tá triste? Tá, escreve o nome do teu mapa que a gente entra. Gente, um food. Um chafariz? O que seria aqui? Que isso é? O que é esse negócio? É a Sofia na coruja dela. Eu vou roubar pra mim. Roubei. Era tá, ele. Agora monta, né? Porque essa que é a não, não tem como montar quando ela não me der. Não. Só se ela me der pra mim montar e voar. Coisa feia, roubando Mariana. Aqui sua coruja. Não, pediu de troca. E ela vai emprestar. Ah, entendi. É, ela vai emprestar. Sabia. Da Sofia Rafael. É da Júlia.
É, eu sei. De Ana Peppa. Ana Peppa. Brigaga! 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 Muita brigaga! Muita brigaga! Please, play kit. Bom, fala o nome. Ah, eu sou muito, muito, muito chique. Olha a chiqueza dessa pessoa. Tá aí, a Ana Júlia conseguiu trocar aquele... O que que era? Uma arara rara, né? Coruja! Era uma coruja? Não é minha. Não é minha. Rica! Quem dera que fosse. Ele chama Kit. Por favor, meu jogo. Ó. Tá bom. Gabi Studio, quer que a gente vá no Kit? Devolveu? Peraí, deixa a gente devolver o... O que é mesmo que a gente quer? A coruja. Ela falou, Mari, confiável. Eu amo. É, aí dela que ela não devolve. Né? Não sou eu. É só pra falar, eu chamo Gabi Studio. Okay. Ah, tá. Ah, é um menino. É um menino, mamãe. Ai, desculpa. Achar que eu não tava falando de era... Tem como ser outro? Sinto como ser eu Gabi, não sou brasileira, sei. Eu tô usando o Google Tradutor. Ah, entendi. Então, qual kit é? Tem... Tem, outro, tem vários kits. É, tem kit, bro, dois, sponge, né? Secret, kit... Ah, melhor eu procurar o nick dele. Qual o nick dele? Gabi Studio. Voltei pra cá, amo. Estudo. Em jogadores. Vamos ver o... Eu não sei se você é esse, mas foi o primeiro que eu vi. Criações. Não. É, acho que eu peguei o errado. Também acho. Ah, é com letra maior. Não, não tem o E, né? É Gabi Studio com S. Isso não faz diferença letras maiúsculas e minúsculas? Não faz. Ah, tá. Bom. É aqui, ó. Criações. Uhum, vai lá. Entra lá. Cadê as criações, Mariana? Agora veja o kit. Aí a gente não achou. Achou? Você? Eu tô começando. Ah, não pensa aqui não. Gente, peraí que eu tô mais chocada que um ovo aqui, pera. Chocada com ovo é ótimo, né? Então tá. Ovo, hoje tem só 10 pessoas na live, não gostei. Tem que ter 1000, eu tô concordo. Então a gente concorda, entendeu? Mas a gente tá num momento assim difícil, de baixo. Momento flop. Querido, mais nada. Ai, olha só, Gabi Studio, a gente tá com dificuldade de entender, desculpa. É, você a gente tá parece lá. Um pouco lento, sim. A gente é muito lento. Né? Muito lento. Somos pessoas caso. Devagar, quase parando. Isso aí. Mas a gente tá aqui na luta, bom, tentando. Flop não é legal, viu? A gente entrou. A gente Ai. Parece que agora a gente só soube. Eu vou morrer, socorro. A gente vai entrar, vamos lá, bora. Gente, Gabi, pai. Menino. Sabe aquela entrando. Conta que eu tinha? Aquela maior 76? Sei. Eu tô mais chocada que um ovo, mamãe. Tudo bem. Ah, tô chocada que um ovo. Socorro. Pinto, né? Pinto. Peraí, tá achando. Então, nós estamos indo pro jogo? É, então, vou tá achando. Só que olha só, a gente tem que achar um server. É... Vazio. Isso, esse barulho, gente, é um mouse, tá? Tique, tique, tique. Sério, eu tô chocada. Então, vamos lá. Estamos tentando achar. Opa, vamos lá. Cara, se for então, você... Então, ia bugar minha mente. Por quê, gente? Que isso? Você não responde? Peraí, Luísa. A gente tá procurando aqui o... E eu tô mais chocada que um ovo, gente. A menina aqui não tá passando bem. O que que eu... Ah, a menina é a Mariana. É, Ana Júlia, roupinha Halloween, ah, tá. Tá, eu vou tentar servir aqui normal, porque eu não tô achando com quatro nem com tantas pessoas. Vamos tentar esse. Só pra mim relembrar até o jogo. Até porque tem poucas pessoas. Peraí, Luiz, a gente já vai responder, que a gente tá tentando achar o jogo que o Gabi Studio pediu pra gente entrar. Essa que tá, deixa eu explicar basicamente o momento.
Eu era de uma conta que basicamente foi hackeada. E nessa conta eu amava esse jogo. Aí agora eu não sei se é ele mesmo ou se não é. E aí eu tô mais chocada que um ovo aqui. Vendo se é. A gente tá experimentando um jogo novo, gente. É isso, tá? E a gente já volta. Sou eu ou atualizou? Gente. Pronto, achamos. E agora? Agora dá pra chamar o povo? Hã? Agora eu me escondo, porque tem um cara atrás de mim. Ele não pode me pegar. Gente, o povo tá conseguindo ver o jogo? Acho que sim, provavelmente. Gente, tá vendo? Olha só, a Júlia disse que tá cheio. É, eu achei, então. Tem que esperar, porque eu não achei um cérebro. Gabi perguntou, você quer código? É isso? Cara, socorro. Eu quero. Triste, tá cheio, o jogo tá cheio. Oh. A gente não achou. Na Júlia, tu que é especialista nisso, vai lá tentar achar um cérebro vazio. Mais vazio. Ah, eu peguei uma pá. Como é que você conseguiu essa pá, gente? Eu tava atrás do lixo. Eu jamais saberia que tinha uma pá atrás do lixo, né? É só você ver. Desculpa, gente. Ó, verdade, vou nessa de Santa Júlia. E aperta. Ó, tem um. Peraí, mamãe, a gente precisa fazer isso, mamãe. E como entrar no canal dele? Ok. Ih, o cara tá ali, pera, deixa eu sair daqui. Ah, agora que eu percebi, é o Bob Esponja. Gente, eu tô muito passada, chocada mesmo, chocada, tipo, chocada mesmo. Afins, tô procurando. Ah, muito bem. É que ela não conseguiu entrar. Peraí, gente, já volto. Gente, parabéns, Mariana, fui muito burra. Burra nada. Nossa, sim. Que incrível, meu computador desligou. Ai, Ana Júlia. Maravilhoso. Minha mãe, ela foi embora rapidinho, tá? Então, meio que, tipo, a gente ficou preso e não dá pra sair. É sério, eu tô muito chocada. O poder não quer me chamar de... Peraí, deixa eu abrir aqui no meu celular também. Minha mãe foi no banheiro, gente. Socorro. Código. Quem colocar leva ban. Boa. Tá, coloquei. Vou colocar, pera. Nossa! Socorro. Eu tô mais chocada que uma ova. Should I say so I could over an answer? Posso fazer uma pergunta pra você? Peraí, eu fiz errado aqui a situação. Enter. Só ela pode colocar. Rapidinha. Tipo, rapidinha. Só meio rapidinha, sabe? Ih, gente, eu não tinha pegado outro código, mas ok. Pronto, tem outro. Vamos lá, escritor. Mas vou mandar no Discord. Ok. O cara mandou o código que eu ganhei. Tipo, quem tu ganhou? Eu ganhei 1 milhão de queijos. Esse é tipo moedinha, sabe? Gente, que sonho. Todo mundo já conhecia esse jogo? Bom, não sei, mas eu conhecia. Tô mais chocada que uma hora. Quem mais, assim. Gente, conheceu o jogo? Ana Júlia disse, meu Deus. Cadê aquela skin que era do meu sonho, gente? Será que tem outro? Ele falou que tem outro. A skin do meu sonho ainda existe. Fala pra fora, porque o povo não viu. Acho que eu sempre quis ainda existe. Eu? Apaguei, alguém? Sim, porque ele tinha mandado o código aqui, tipo. Ah, tá, entendi. Socorro. E como é que vocês encontraram o meu canal, sabe? Tipo, vocês, no caso, vocês. É, Gabi Studio. Tipo, como é que vocês encontraram o meu lindo canal, que eu tô mais chocada aqui que uma ova, sabe? Mas ok. É, essa parte que a gente tá intrigada. A gente tem que dizer que a gente tá achando estranho, né? É, muito estranho. Mas dá pra perceber que o criador, ele não tem um código.
Eu te dou um código. Tinha, sei lá quantos queijos. E o que a gente faz com os queijos, gente? A gente compra skins. Olha, ele disse que pesquisando no Roblox. Só ao vivo. Ah, tá. Entendi. Tá, mas então, infelizmente, a mãe tem... Isso, muito burra. O que, que é isso? Outro código? Não, agora tu tá gastando. Gente, já saiu pra gastar. Minha não, era minhas inscrições desde que eu joguei na minha outra conta. Eu tava com 2.000, sei das contas de queijos, gente. Só dou pra youtubers. Ah, entendi. Eu vou mais chocada que uma ova. Gente, mas eu gostei muito do jogo. Ui. Que mais que faz no jogo? Conta pra gente. Ah, peraí, que eu tô muito chocada de verdade. Eu vou comer pizza, babem, disse a Ana Júlia. É, a gente vai ter que confessar que a gente vai babar mesmo. É. Tá, tá escorrendo aqui. Socorro. Tá, tá aqui. Tô entrando em lives aleatórias. Entendi. Sou youtuber, mas não gravo. Aperta no rato. Tem skin. O que seria skin? Desculpinhas. Clica no rato. O que é o skin? Skin era esses personagens aqui. Como assim no rato aqui? Então, só que eu sou muito burra, sabe? Aperta. Ah, verdade! Verdade! Vai trocando a roupinha, é isso? Minha é net tá lerda. Não, me dá ROI. Bia, meu mundo gamer. Me dá ROI. ROI? ROI, Letícia, né? Bia, meu mundo gamer, né, Letícia? Olha a confusão, gente. Eu só falei, oi, Letícia. Vai, Gabi Studio, ensina mais pra gente. O que mais a gente faz ali? Não, só que tipo, mano, quanto tempo desse jogo, socorro? Eu tô mais chocada que uma ova, literalmente. É meme, kkk. O que, que ele disse aqui? É meme. É trap emotes. O que mais? Ensina aí. Aqui, ó. Traps. Traps. Aqui, ó, são várias acessórios na mão. Não, não são acessórios. Pra bater nas pessoas. Não, sabe, é só aquela armadilha de urso? Ah, é tipo isso. Entendi. Tipo. Olha só, Ana Júlia. Para todos que entram na live, fiquem tranquilos, vocês serão notados. É verdade. É. Entende o quê? Baby shake. Nem que a Mariana tenha morrido, vai ser notado. Vamos no corredor. Só um pouquinho, Luísa. A gente vai lá, mas deixa a gente experimentar aqui o jogo do nosso amigo. Só um pouco, que eu tô mais chocada. Porque a Mariana continua chocada, gente. Mas tá tudo bem. Todo mundo tá acompanhando como é que é o jogo? Peraí que eu tô... Gente, eu quero chegar lá no final. Calma aí, que eu passei um pouco demais aqui. Ó, Luísa disse ok. Mano. Mais dicas. Nossa, pior que é muito caro também, né? O que mais que a gente pode fazer aí? Eu esqueci que era caro. As coisas são caras, na verdade, né? Ele tinha me dado 100 mil. É. Não, 100 mil não. Não, é só que eu já gastei uma. Com a minha skin do sonho. Não, a gente deu 1 milhão. Ele tinha me dado 1 milhão? Sim, porque tu tem 957.515, correto? Bom, me dado barra código, né? É. Mete no Roblox, no nick é... Tal coisa, apertem a morte. Pode deixar que eu vou apertar. Ah, tá. Me lembro dessa parte. Mano, socorro. Só não serão se ficar pedindo pets. De nada. Isso aí. Isso aí, Ana Júlia arrasou. Muito bem. Ai, socorro. Alguém... O que mais a gente pode fazer aqui, Gabi? Alguém me dá um socorro Gabi aqui? Studio. Gabi Studio. O que seria, Gabi Game? Gabe? Não sei. Ah, vai, peraí. A gente vai pesquisar sobre você depois. Não, tipo, eu sei que ele existe, tipo... Com certeza existe. Não, tipo, antes. O que você troca por Queen Bee montável no Roblox? Alguém me ajuda. Tá tudo bem. Gente, a gente vai começar agora a jogar esse jogo. Socorro. Vamos lá. Bom. Fortes emoções. Né? Bom, mas peraí. Tu não equipou. Tu não equipou, não? Sim, né? Porque ele te deu o pra equipar, né? Você me deu... Peraí. Com certeza, por que que tu recebeu um código? Peraí. Não. Aquele código em 1 milhão. Sim, e agora? Agora alguém me ajuda que eu faço assim direito. Agora começa a equipar todas as coisas. Peraí, mas você me deu alguma coisa? Peraí,
Ultimamente aqui tá mais bugado que um... Ah, tá, não equipei. Agora eu entendi o que eu não equipei. Tá, ok. Vamos lá. Oi, cheguei. Marina Fátima Oliveira. Que Oi. É outra pessoa por trás da Marina. Madeira. Luísa disse que tô entrando. Ó, oh, consegui entrar. Loser Fox. O que seria esse grito? É... Oi? Alguém aqui... Oi? E morreu. Vingadores! Que isso? Por que a pessoa tá presa? Porque o cara me pegou. Ai, como é que vamos sair agora? Não. Dicas? Acho que não tem como sair. Bom, vou te dar de mim. Salve a Mari. É, olha só, a gente tá precisando pelo menos de uma chave. Eu tô precisando pelo menos de uma vida nova. Você daqui já morreu algum tempo atrás. Ai, ai. I boy, my name is Lev. I'm from United States. Oi, eu... Você quer? Você quer? Olha, querer eu quero, mas minha mente já não sei onde captar já. Com certeza quer. Eu começo a... Quer? É, KKK, Marina é minha mãe. Meu nome é Lara, tô no celular da minha mãe. Ah, isso a gente já imaginou. Mais código. What? Outro gringo? Outro gringo, né? Entrou gringo, ele falou. Menina, tô machucada aqui uma obra. Aqui, ó. Pega aqui. Eu vou pegar. Peraí. Tá, peraí que eu tô pegando. Noodle. Beleza. É D, não é B. Obrigada, pode apagar. Ih, gente, quase que eu... E falando delas... Pode apagar, a gente pegou. Help me, coração de longe. Ih, apagou errado. Foi? Foi mais. Isso aí, então canta. Deu. Então, olha só, o Gabe... A gente apagou errado. Não, ele apagou errado. Mari, sou sortuda. Ganhei uma arma que eu queria no Murder. Ai, de graça me deram. Nossa, arrasou. Gente, arrasou, querida. Arrasou, perfeito. Bananas voadoras em ação. Te dou o Uni no Adote-me se você me adicionar no Roblox. Asaf Gamer. Não, tudo bem. A gente, olha só, na verdade a gente precisa saber... Sim, é verdade. Muito obrigada. Não, é que a gente não tinha espaço para adicionar amigos. Né? Se tiver espaço, a gente adiciona. Não tem problema, não precisa. Não, né? Não é bom. Gente, a pessoa deixou ali o negócio? Deixa que eu apago. Beleza. Removido. Chantagens e tudo. Júlia. Se a gente tiver o lugar, a gente adiciona. Não precisa oferecer nada, não tem problema não. Sim. É quando a gente tiver lugar, a gente não adiciona. É, na verdade, a gente só não adiciona quando a gente não tem lugar. É. Se tiver, tá tudo certo. Entendi. Tá rindo a pessoa, né? Gabi Studio. Vamos lá, Gabi. Dá mais dicas pra nós. A gente tá aqui tentando... tentando fazer outras coisas. Pra mim já tá ótimo, já posso morrer em paz. Credo, Mariana, que bobeira. Sabendo. Então, meme ruim, né? Mas quando não... acaba a partida? Olha. Vou mostrar. Ah, tá. Mostra pra gente. Como fazer o final secreto. Eu tô mais chocada que uma roupa. Vamos lá, a gente vai aprender agora como é que faz o quê? O final secreto. Oi, pro player, desconhecido do Free Fire. E aí, Maria? Como fazer o final secreto? Me fala se é gravada. Oi? A live sim é gravada. Não, a live é gravada, mas nesse momento é ao vivo. Continuando. Vai. Eu tô mais chocada que uma ova. Pro player. Ok. Não, foi muito bom. Mas é nesse parry mod ou é no play mesmo? Ou é no play mesmo? O quê? O final secreto. É tudo muito presente. Então, ele vai explicar pra gente. Acaba a partida. Vou mostrar como fazer o final secreto.
A gente tá aguardando os casamentos. Ih, gente, o que eu vi? Ah, tá, eu fui pro outro mod. Bora jogar. Nossa, essa live não é atrasada? É atrasada, sim. É, pode ser. Aqui, foi, entrei. Entrei no lugar onde tem o final secreto. Ai, peraí, que eu tô mexendo. É, na verdade demora pra entrar, né? Ó, pode escolher. Mas qual deles você quer o final? Qual deles é o final secreto? Eu vou nesse... Não, vou no carnival. Eu quero o modo Mariana. Normal. Mariana. O último. Chimarrão, Britor. Todo lado uma boneca pelada. Que isso, gente? Oi, bom dia. O Cutaro. Tá, mamãe. O último. Tá entrando no último, né? Ele te disse pra entrar no último. Então a gente vai voltar. Porque eu não entendi. Último capítulo. Tá, então pera. Manda salve pra mim, pro Ângelo. Oi, então, pera. Ângelo. Oi. Então pera que eu vou morrer aqui rapidinho. Cadê o carinha? Oi, carinha. Vem aqui. Bom, falando. É um robô. Eu não sei se eu entrei. Peraí. Mata aqui eu. Obrigada. Ok. Vamos novamente. Play. Tô do lado de uma boneca. Eita, gente. Ela falou de novo. Tô tomando Nescau. Ai, gente, que chique. Que isso? E aqui, Bro Spawned. É, eu sei. Você tem quantos? Já comecei a parar aí pra gravar. E é normal, easy ou hard, no caso? Eu vou colocar. Ih, gente, não, já foi. Espera responder, calma. Capítulo do Bob Esponja. É, falei que era. Tchau. Por que que tá indo? Fica aqui, gente. Quem? Pro Praia Desconhecido Free Fire. Obrigada. Como? Eu nunca recebi um salve. Dei like e me inscrevi. Ah, Ângelo, muito bem. Ai, que legal. Lindo. Olha o Bob Esponja. You can do it. Ah, eu já te vi jogando esse jogo. Já. Eu lembro do Bob Esponja. Só tem você no jogo? Sim. A Ana Júlia respondeu. É um server meio que tipo privado. Respondendo as perguntas de muitas pessoas da live há mais de 10 anos. É isso aí. Só tem você no... Capítulo do Bob Esponja. Tá aí agora. Como é que é o final mesmo? Então. Ele disse que vai ensinar. Agora não sei como. Tá. Olha, blá, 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 blá. Tá. Vai, continua, querido. Eu já morri nesse jogo tantas vezes que só Deus sabe. Atrás da lixeira. Atrás da lixeira? Tá bom, pera. O Gabi que falou isso? Pega. Sim. Pega algo atrás da lixeira. Então. Gente, a lixeira é o lugar do foco, é onde tem as coisas, né? Na verdade, tem vários lugares que tem essas coisas, só que. É, mas tu achou já mais de uma vez atrás da lixeira. Sim, ó, também acabei de achar uma madeira. Ih, gente, o cara tá ali. Ali o cara. Isso que tu achou foi atrás da lixeira? Não. Aí. Ui, ele tá bem atrás, ele tá bem na minha cola. Peraí. Tem que dar um jeito nesse carinha aqui. No hambúrguer de siri. Ah, tá, pera. Ah, vai se catar carinha que não é um robô. Que é um robô. Bom, vai ser meio difícil isso daí. Não, vamos lá, bora lá. Vai que a gente vai conseguir entender isso. Vai, a gente tá cheio de dica. Vai, Bob Esponja. Lixeira, hambúrguer e siri. É lento mesmo, tá, gente? É lento. Normal. Difícil, deve ser, né? Mesmo difícil. Não. Tá, é mas difícil, a gente vai é conseguir. Difícil. Mas a gente vai conseguir, a gente. Isso vai. Aí, a gente é forte. A gente vai no mais. Sei lá. Vamos lá. Próximo. Skip. Vai. Vamos começar. Cookie, a vaquinha disse. Oi. Oiê. Ah, vai dar um vai atrás da lixeira. Oi. Gente, mas tá entrando dentro de um lugar. Sai! Já era. Ui! Sai! Olha o gatinho! Ah, mas é atrás da lixeira, mas tem o hambúrguer do Siri. Aí, o Siri cascudo. Uma vez eu tava no Adote-me e aí apareceu uma menina assim: você tem pão? Aí eu ri. Eu sou boba. Olha, essa arte diz que eu tenho meu dedo e tá doendo, véi. É isso, pega. Tá, peguei. Agora pegou, o que eu pegou? Faço? Agora tem que ir lá naquele Siri, né? Eu posso me jogar daqui? Tô com medo de me pegar madeira. Pegou. Ah, tem que pegar madeira? Ah, então pega que a madeira tá ali. Se eu não me engano. É, ou eu me enganei mesmo. Ai, gente, eu nunca entendo essas coisas. Bom, eu não jogo, né?
Ah, ele tá do lado da madeira, né? Peraí, vamos descobrir se ele tá do lado da madeira. Ai, gente, ele tá do lado da madeira. Cadê? Ah, ali vai é a madeira. No canto da água viva. Ali é a madeira, cadê? A madeira tá ali, ó. Mina, você cortou o dedo, você bate bem. Oi, tudo bom? Vai morrer, vejo o futuro. Também. Tá aí a madeira. Tá, peguei a madeira. Peraí, sai correndo agora. Mariana, é hora de sair correndo. E vai lá no canto da água viva. Ai, meu Deus do céu. Ih, gente, a gente me mete no... Frio, hein? Nossa, isso sim que é a alegria de criança. Coloca ali. Calma. Ali é onde? Peraí que eu já esqueci. Cadê a água viva, gente? Oi, bom dia. Peraí que eu vou encontrar a água viva, que eu já esqueci onde é que tá a água. Pera, cadê a água viva? Então, mas você já passou pela água viva, né? Eu acho que sim. Só que eu sou burro, não sei, cadê? É, não tá aqui, tá do outro lado do mapa. Não. Ih, gente, alimentou um negócio aqui, peraí. Sobe as escadinhas pra gente olhar por cima. Aqui. Atrás da casa. Então tem três. Ali, cadê? Atrás da casa. Meu Deus. Tô nervosa já. Eu sou muito burra também, né? A pessoa que é lerda. Imagina o dono do negócio, como ele deve estar. Ai, achei. Da casa do Bob. Obrigada, você é demais. Achei. Ai, graças a Deus. Ó, Senhor, tem pai de mim. Tem dó de mim, cara. Eu também não sei nem chegar atrás da casa do Bob, né? Tá difícil, mãe. Tá difícil. Nossa, por que que precisa... Olha, lá vem o outro aquele lá. Ah, sai daqui. Tu não é hora. Não é hora disso. Não é hora disso, é ótimo, né? Como... Se consegue conseguir se mandar, né? Eita, gente, isso aqui. What? Alguém me dá um tiro. Tá. Gente, acalma que dá paciência. Tá. É isso aí, a gente vai daqui a pouco, Luísa. A gente só vai conseguir fazer isso, que agora eu já peguei, eu já sei onde é que tem que ir. Agora pegou o jeito. A gente vai fazer isso e vai no corredor. Entendemos, Gabi. Entendi o que é pra fazer. A burrice aqui tava sobre... A questão é fazer, né? É, não. É porque eu não sabia onde é que tava a tomar água viva, né? Boa apressada. Vai dar certo. Já vai. Vai dar certo, gente. Vai dar certo. Gabi mandou uma carinha assim. Chifre. Não, a gente entendeu o que é pra fazer. É. A questão é fazer. Isso aí. Agora vai lá pegar... Tô com raiva. Minhas mensagens não enviam. E parece que enviou agora. Ai. Gente, olha só, pra quem entrou agora, a gente tá fazendo uma... A gente tá tentando fazer um jogo aqui. Que dá... Que o dono, pelo que parece, ele foi pro buraco e pegou minha live. Ele entrou, pediu pra gente jogar. E aí, a gente tá jogando. Ele até me deu um código lá, que eu não sei nem quantos casts que eu tô... Aí a gente tá... Uma coisa bastante interessante... Foi que ela já jogava antes, gostava. Numa outra conta, né? Sim, que eu tinha perdido a conta. E tanto que eu comprei a minha skin das saias. E agora tá felizona. Sim. E aí a gente vai tentar fazer o final secreto do último mapa, a do solo. Dá um belo de skip que eu tô... Que eu já tô passada desse troço aqui. Tá, Mariana, agora a gente não vai começar por isso. Não vai dar muito ruim, né? Como já tava... Então, a gente já teve uma experiência anterior... Três experiências anteriores. E agora, vai, hein? Coloca a madeira ali. Ali aonde? No, na água viva, né, no caso. É até onde eu me lembro, sim. É. Depois a gente vai aonde mesmo? Atrás da casa do Bob Esponja. Isso aí. Deixa eu abrir essa alavanca. E do lado da casa do... Coloca a madeira do lado da casa do Lula Molusco. Então tá, deixa eu voltar pra... Gente, eu não sei o que é a casa do Lula Molusco. Aqui, ó. E o Caru? Do lado da casa do Molusco. Ah, aqui, achei. Ui. Ah, tá, achei. Tá, aqui tá uma jaula que eu não me identifico. Ah, tem que pegar outra madeira. Ah, Jesus, onde é que tá outra madeira? Pera. Vai, coloca outra. Uhum, tá, já sei onde é que tá outra madeira. Eu tenho que vai lá, Ana Júlia. Vai lá jantar, depois tu volta.
Gente, peraí. Ih, é só pela casa do... É pela casa de quem agora? É pela casa do... Do Lula Maluto. Do último Maluto que tem que... Ah, não, tá aqui o buraco que eu sempre saí aqui. Peguei. Vamos lá. O pai tá bugado ali em cima. Lá em cima e pula. Ó, teve alguém que te deu essa dica. Eita, parabéns, Mariana. Aqui. Agora vai. Tá, agora vamos voltar e pegar o e negócio. E vai e pega. Atrás da lixeira. Vamos lá pegar aquele troço atrás da lixeira, que o bolso ali tá bugado. Agora tá, você achou, né? Dá licença o aqui, o dono atrás da lixeira. Tá, vou pegar. Ao vivo, final secreto. Tá, e agora? E agora? Kit has family. Emily, a gente tá com muitos... Tá com um máximo de 200 amigos. Eu tô falando com alguém que tá na live. Uhum. E aí a gente não consegue adicionar ninguém. Agora dá uma dica aqui rapidinho. O que eu tenho que fazer agora? Luísa disse que tá offline porque a gente tá jogando outro jogo ali, né? Era pra mim fazer o negócio dormir, se eu não me engano. Sorte sua que o bicho ficou preso, né? Uhum. Senão eu já tava morta há 2 dias. E agora? Faz o quê? Acho que é pra mim capturar ele, se eu não me engano. Ou fazer ele dormir ou fazer alguma coisa que eu não sei, porque eu sou burra mesmo. Vai lá. Na? Vai lá. Na. Caso uma luz faz ele dormir, se ou alguma coisa desse tipo. É isso. Então tá. Ai, gente, se eu morrer eu vou ficar muito triste. Tá, mas... Emily disse... Ai, me tá chateada. Não fica chateada. Não! Nas lulas. Ah, tá. Obrigada, senão já ia lá. Fazer aquele troço, coitada de mim, já ia morrer de novo. Não, o cara tá tipo, por favor, vai nas luas. Vai nas luas, não pode de novo. Água viva. Pelo amor de Deus. Água viva. Como é que eu... Ah, era pra mim ter ido por ali. Parabéns, Mariana. A burrice sobreviveu em você. Tá. Ele só anda, ele não corre, gente. Pelo amor de Deus. É, né? Ai, como é que ele não corre, gente? Moça, tipo, vai, inferno. Tá demorando um ano. É, mas essa é a graça, é a tensão da coisa. Sim. Vai. Vem. Ai, passa. Ah, agora eu entendi o das madeiras. Desculpa, gente, a pessoa é lenta, tá? A pessoa é devagar. Elas fazem alguma coisa comigo? Oi, bom dia. É um pouco estranho. Ali, quem é aquilo ali? Faz o quê? Aí. Eu peguei ela, eu vou chocar. Diz que eu tenho que chocar ele. Chocar. É, sei lá, acho que assim. Então, agora o que a gente faz com a água viva? Agora a gente vai lá e. E tá, acaba tá. com aquele monstrinho? É. Vai lá no hambúrguer. Ok, tá, pera. Gente, como? Ah, agora a pessoa vai viciar nesse jogo, meu Deus do céu. Bom, o hambúrguer seria aqui, né? Acho que sim, eu espero que sim. Eu entendo que seja. Eu também. É, peraí, vai lá no hambúrguer. Só Siri, não faça isso. Vai no porão. Que porão? Tá, pera. Vai no porão. Aí o porão. Do lado. KKKKK. Agora sim. Oi, bom dia. Ai, meu Deus. Momento de tensão. Aí. Tem que pegar não. Um bando de coisa, é? Ok. E agora? E agora? Isso não é um hambúrguer, é um sushi. Sim. E agora? Fazemos o quê? Pega mais alguma coisa? Ah, acho que tem que pegar outras coisas, pera. Ó, tá vendo que aqui tem que colocar Sim. várias coisas? A gente tem que pegar todas. Ah, entendi. A gente vai lá fora, pega, volta. Coloca. E coloca. Isso. Isso. A pessoa aquele... já disse sim, exatamente. Sem aquele monstro pegar a gente. Tá bom, a gente agora vai. O problema é a gente. Nem tá agora... dessa cascola, desse troço aqui. Tá, não precisa. Ah, então, mais várias coisas sim. A gente já passou no caminho e tem. Aí. Vê se aqui tem alguma coisa. Não dá pra abrir, beleza. Procurado. Ah, preciso do martelo. Pera, eu vou pegar o martelo. Parabéns, você fez na minha cara. Travou a live, alguém disse. Não,
eu tô assistindo. Não, minha mãe tá assistindo aqui. É só que ela tá olhando os comentários. E, tipo, é. Oi, mamãe. Ah, entrou a Bia, gente. Bia, tudo bem? Tudo bem, filha, né? E ela diz oi, maninho. Eu vou chorar! Bem, gente, a gente já aprendeu e isso é que importa, o que a gente precisa fazer, né? Bom, não pode ir que eu vou chorar aqui. Sei lá, já é dono, eu acho que ele é administrador. Não corta a árvore, sabia? Nossa, gente! Gente, não é pra cortar a árvore. Ah, eu gostei, mas é um momento de tensão, a gente fica nervoso, né? O coração tá batendo muito rápido. É. O dono já sabe, não é possível, gente, ele não, já tá sem paciência. Já? Que isso, gente? Você tem paciência bastante, querido. Ele tem, gente. Ele vai estar ensinando, tá certo? Esse que aí bom, né? É. Eu tá até escrito que eu já tô com raiva desse troço. Ah, ele sabe que demora pra ele. Vai. Aí, muito bem. Vem aqui, monstrão! Eu tô com raiva desse monstrinho, idiota. Não é... eu não tô bem. Porque minha avó... O que que é a avó? Ah, que raiva desse jogo. Cara, você poderia me fazer uma segunda... Então, esse martelo serve pra quê, exatamente? Eu posso derrubar aquela árvore? Olha, a Bia disse que a avó dela faleceu. Nossa. Oh. Agora vamos lá pegar outra madeira, Mariana. Aqui. Deixa eu abrir isso aqui. Oi, entrou o William. Oi. Não corta a árvore. Não corta a árvore da Sandy. Quem falou isso? A Saf. Obrigada. Por que vai, Bia? Já vai embora. Tchau, Bia. Tchau. Ó, o Gabe disse que voltou. Corta sim. Ó, ele falou que é pra cortar. Bom. Então. A gente vai cortar. Não vai escapar. Não? Por quê? Tá, então. Do Discord. O que significa isso, Williams? Brasil Game. Não vai escapar ela. Não entendi. Posso cortar agora? Tipo, tem problema se eu cortar agora? Eu vou cortar agora. Eu só morri, né? Fazer o quê? Fazer cruel. O que é Discord, gente? É uma não rede social. Não vai escapar de novo, ele falou. A gente ainda não entendeu. Quem? Não vai escapar. Vai escapar do quê? É. Tu vai escapar de quê ou do quê? De quem? Vamos no corredor, por favor, pelo amor de Deus, falou a Luísa. Luísa, deixa a gente tentar passar aqui que a gente vai. Oh. Mas peraí, me explica uma coisa. É pra mim cortar ou não é pra cortar? Não corta a árvore da Sandy. Mas ele disse que... É pra cortar, mas tipo, eu vou conseguir corta o final. Corta sim, ele falou. Eu vou conseguir o final se eu cortar? Tá, eu vou fazer aquilo que eu tinha feito na outra. Eu vou fazer aquilo que eu tinha feito na outra e a gente resolve se de cortar. Para de cortar, ele falou. É para cortar. É para cortar. Não vai conseguir. Para cortar. Ih, gente, não tô indo mais nada. Tá, eu não vou cortar. Eu não vou cortar. Mas ele disse que é pra cortar. Mas eu não... Não vai conseguir. É para cortar. Se tu não cortar, não consegue. É então isso, né? Tá. Então, peraí que eu vou colocar esse troço aqui. Agora a gente vai dar meio que uma volta pra mim poder... Ih, não dá pra dar a volta. Peraí. O cara tá ali, ó. Vou esperar ele dar uma voltinha ali, porque senão vai dar errado, e... Ai, Bia, a gente lamenta muito que a tua avó faleceu. Deixa eu... Tadinho. Deixa eu fazer ele dar a volta ali. Ali o cara já tá vendo atrás de mim. Esse desgraçado. Vamos lá. E aí? Continuando. Tá, continua. Aí, ó. Então vai escapar. Ah, então bora. Tá. Bora. Agora eu entendi. O cara tá aqui. Um rato grande. Um rato, né? Um rato. Tá, Mariana. O cara tá aqui, não tá? Eu só tô um pouco me dando carinho. Tá. Continuando. Aí. Tá. Eu vim pra cá. Beleza. Agora precisamos de... Da raquete. Ó, pega o negócio atrás da lixeira. Pega isso. Vamos pegar. Tá.
Feito. É engraçado ser durinho, né? Agora. Eu não sei onde é que ele tá. Não quero saber, tem rabo de quem sabe. Pega isso, atrás de você. Aprendeu o jogo agora, tá boa. É verdade, né? Quem? A Sef tá falando. É, faz sentido. Não, agora vai, gente. Ó, agora vai. Vai lá, pega. Agora a gente vai no porão. Eita, eu sei. É a mamãe que lenta, sabe? Peraí, vai. Para, ele falou, para. Para, que é hora. Não, agora a gente vai no porão, né? Peraí, que eu vou parar aquele que vocês estão jogando? Perguntou Davi. Bom, a gente primeiro teve uma leve. Listada de uma pessoa, um admirador de um jogo, a gente tá jogando ele. Eu já jogava esse jogo e eu não sei se é pra colocar. A gente recebeu a dica do dono do jogo. E ele falou pra mim parar. Você sabe na onde? W, sim. É sim, né? Tá, ok. Eu coloquei aqui. E agora? Tem que colocar esse negócio, certo? Tem que colocar todos eles. Bom, esse daqui... Tá, eu vou lá cortar a árvore da Sandy. Vamos ver o que vai acontecer. Corta a árvore da Sandy. Atrás. Da escada. Volta. Atrás da escada. Atrás da escada. Que teria atrás da escada. Veremos. Tem uma raquete. O que essa raquete faz? Meu Deus. Né? Eu sou muito burra. Qual Meu Deus, socorro. Eu sou muito burra. Agora, vai lá no balde. Pode deixar. Estou indo lá no balde. Nem sei onde é que o carinho tá. Acho que ele pulou em algum lugar, provavelmente. Balde. Ali o balde, ali. De lixo. Tô no balde. Do lado. Do balde. Aqui. Não. Puta. É isso. Aí ele falou, tem uma coisa preta. É isso. Ah, gente, é por etapas. Agora na próxima a gente passa Socorro! Por essa. Socorro. Alguém me ajuda. Bom, já tem me ajudando, né? Por sinal, você tem muita paciência. É, tem muita paciência. Eu te dou palmas aqui, que eu não teria mais paciência de ficar nessa mínima live aqui. É isso. Bom, já sabemos como passar agora por esse. Isso aí. Né? E depois vai ter mais três. Isso, isso vai demorar muito. Olha, a questão é que a gente vai aprender todas as possibilidades. A possibilidade da pessoa que vai sempre morrer, que sempre isso vai ser presa. Não. Gente, não. Você tá jogando o gato e o rato? É basicamente isso. Ai, que cara chato! Esse cara, bicho veio do dando inferno. Dando todas as dicas, hein? Ai, meu Deus do céu. Imagina se essa pessoa estivesse sozinha. Esse bicho veio do inferno, né? Ele bugou. Olha o que eu vou passar aqui. Não tem como fazer aqui. Ele bugou ali. Ah, então. Sim, ele bugou porque tu também bugou, né? Não bugou. Não bugou. Só que não tem como passar pro outro lado. Pois é. Então meio que, tipo... Por isso que ele tá bugado, né? Do outro lado. Porque tu também não tem como sair. Tu tem que sair aí. É, só que, tipo, ele... Onde aí, ele está? É você pego, sabe? Tô há mil anos esperando, falou Luísa. Cara, eu saio ou tá. É, não vai ter jeito, filha. É, eu vou ter que sair. Porque daqui. A mãe pega aquela tesoura ali. Pega aquela tesoura. Tá, então. Preparado. Ele tá parado aí te esperando. Corre! Tentando pular. Vai na fé. Quem falou isso? A Safi. É aquilo que tu precisa. Vai na casa. Aí. Bom, essa parte ela aprendeu. Oi? Vai na casa do Patrick. Peraí. Gente, você conhece até as casas. Eu nunca fui. Cara, você nunca viu o Bob Esponja? Eu assisti, mas eu não lembro as casas. Como assim, mamãe? E depois elas ficam no fundo do mar.
E aí elas não aparecem. Aqui, ó. Ali é a casa dele, o Bob Esponja. Tá, olha lá, não perde tempo, vai. Por que eu tenho que ir lá mesmo? Na casa do Patrick? É. Bom, tu vai pegar, acho que outra... Alguma outra coisa, né? Aí. Deu ruim? Não. A casa do Patrick tá ali. Peraí, eu posso pegar isso daqui primeiro? Tipo, eu posso. Rara game. Para Rara pegar game. A tesoura. Ah! Peraí, eu posso pegar a... Então, ele tá querendo te ensinar as outras, Marina, porque isso já fez, entendeu? Sei. Tá, então vamos entrar na casa dele. Yasmin, eu tô... Oi? Oi! Rara Gamer aqui, também. Né? Eu já vou abrindo essa coisa aqui, só pra... Tendo uma facilidade da minha vida. Aqui, ó. Ops. Obrigada. Eu tinha que ter abrido ali, só que só tem... Aberto. Tá, pera. Eu já esqueci. Ei, ele tá ali, né? Ele tá ali, pera. A gente vai ter que correr, se prepara pra correr. Vamos lá. Por que ele tá ali? É, a gente tem que ir pelo outro negócio ali. É aqui que a gente tem que ir, mais ou menos. Não, muito bom. Muito bom, Lu. Sou nova aqui, kkkk. Rara Gamer. Como é que a gente anda naquela casa? Pode ir pela porta, eu tô indo por outro lugar tão difícil assim? Pera, vai. A gente vai pela porta agora. Vai acabar o tempo. Ah, tem tempo também. Sim, sim. Gente, socorro. Vai ser difícil. Ah, aqui é a tesoura! Ufa. E pode... Cadê aqui? Onde é que tava o cacto? Onde é que a gente tava precisando da tesoura? Não. Olha, a Lelê chegou. Oi, Lelê. Oi, a gente tá... Agora vai lá. Vai lá no porão, né? Correto? Não, vai no porão, mamãe. Corre. Tem como correr? Não. Corre, não. Lá no negócio. Negócio. Qual que seria o negócio? É que ele escreveu negócio. Você joga Dotme? Sim, a gente joga, mas a gente tá aprendendo um jogo novo. Da Água Viva. Vai na Água Viva. Tá. E vai nas plantas. Tinha que ter como que eu me tacasse aqui também. Tá perto. Olha o que o Asaf falou. Asaf, né? Gato burro. Né? Tá. A gente vai ter que morrer. É isso. Por quê? Porque ele tá ali, ó. Ali, achei. Tá, vai. O gatinho. Ai, que sou! Ai, meu Deus! Penelope people, Penelope! Bom, agora vamos aprender aonde tá. Vamos ver, a gente achou a tesoura. Tá, a tesoura tem que ir. Raquete. E agora vamos aprender o outro. Vai, Gabi, ensina pra gente ah, outro. Ah, me lembrei da. A gente tinha que usar a tesoura. Me lembrei. Tá, obrigada, Gabi. Obrigada. Agora ensina outro que... Mais códigos. Mais códigos. Mais códigos. Obrigada. Ih, peraí que eu tô... Eu te falo. Peraí que eu tô mais... Vini entrou e disse, por favor, responde. Deixa eu ver o que o Vini falou. É, pode falar, porque... Amanhã vai lançar mais códigos. Amanhã vai lançar mais códigos. Então, deixa eu sair daqui. Ah, é legal, hein? Ainda não posso falar. Não, não tem problema. Não, tudo bem. Nossa, mas agora eu tô irritada com esse troço. Joga Overlock. Overlook Bay. Eu tô nervosa de ser Luísa. Tadinha. A Luísa quer jogar Corredor Alfa-Real. Vini disse, é isso. É, a Luísa faz 1000 anos, tadinho. Qual o seu nick no Roblox? Mari123242. Mari123242. Aí, vai lá. Gabi tá falando. Vai, agora a gente vai aprender o outro. É. Amanhã se... Só se amanhã. Se amanhã tem live? Então, amanhã é difícil ter live. É segunda e, tipo, eu tenho aula e tudo mais. É, porque tem aula. Ah, mas tudo bem. Então, mas ele pode entrar outro dia. A gente faz normalmente, Gabi, na quinta-feira. Quinta-feira, 7 horas. Não, mas, mas ele tem um negócio aqui que ele... Os códigos que ele que eles falam os códigos lá. Então vai ficar olha mais só, fácil. Joga o jogo que ele tá te pedindo. Gabi disse que também tem aula na quinta. Então a gente vai jogar Rara Gamer daqui a pouco, peraí.
Agora eu vou pegar a outra madeira. Ah, não, pera. A madeira tá no lugar onde eu tava. Parabéns, Mariana. Burrice. Ai, meu Deus. E o gato burro tá lá, como disse a Sapo. Eu tenho que deixar esse gato burro sair. E fazer os códigos. Skins. E emotes. Capítulos. I can't solve. Amanhã eu tenho aula, disse a Luísa. Eu sou uma pessoa boa, gente. Eu sou uma pessoa boa. Continuando. Isso demora 2 dias. Demora 2 dias? Ah, pra poder fazer todos, né? Alguém me ajuda, Senhor. Tu vai entrar de novo? Tá, gente, eu acho melhor a gente mudar de jogo, né? Faz mais um. Ensina pra gente, Gabi, mais alguma coisa. Pelo menos eles aprendem a pegar ali o... O que que era? Tesoura, raquete, o que mais? Tinha mais alguma coisa no porão. Sim, tinha mais umas 300 coisas lá. Agora é com você. Se vira aí. Não, beleza. Pode deixar. A gente vai continuar. Uma nova saga. Podemos se dizer. Uma nova o quê? Uma nova saga, podemos se dizer. Agora é com você, como é na escola. Isso aí. Obrigada pelas dicas. Muito obrigada mesmo. Por tudo, né? Pelas dicas, pelos códigos. Sim. Pelos códigos, eu tô mais chocada. É. E a gente costuma entrar toda quinta e todo domingo. Sim. 7 horas. Ali, ó. Cadê o lugar? Ali, o lugar. Ó, mamãe. Aqui que era o lugar da tesoura, se eu não me engano. Aqui, ó. Ah, não. Eu quero o lugar da... Ah, é a picareta. Peraí. Onde a picareta tá? Achei a picareta. Achou? Aham. Uhum. Aqui, ó. Tô com a mão. Tá, vamos voltar pra lá. Vou ativar o sininho aí. Ah, obrigada. Ai, boa. Gente, tô mais chata. Socorro. A gente também. A gente vai te seguir. Uhum. Aqui, ó. Eu já vou pegar outro item. Aqui, aqui. Peguei com a picareta. Eu não sei o que eu peguei, eu só peguei. E vai porque eu tava falando atrás. Sou nova aqui, mas já gostei e já me inscrevi no canal. Isso aí, Rara. Muito Ai, bem, muito obrigada. Obrigada. A gente também tem TikTok. É. Roblox Mario, mesma coisa, só que... É o mesmo nome, né? É. Bom, achei outro negocinho, também. Além da luz. Por favor, gente, por favor, vamos no corredor. A gente já vai, Luísa, só vai terminar aqui. Deixa o gato chegar aqui e a gente já vai. É, deixa eu morrer. Bom, agora eu já sei como pegar 3 itens, pelo menos. Aqui. Pronto. E vai porque eu tava falando. Deixa eu abrir esse troço aqui. Oi, por que você olha isso? Mas meu nome é Mariana. Tem o TikTok. Ah, Vini e Mariana. É? Vai no Meet, a Luísa tá pedindo. Qual o seu nick? Vou te adicionar. Mari 123242. Ali tá o rato. Não é o que tá no perfil da Mari. Oi, bom dia. Me adiciono. Meu nick é... No Patrick, ali, do lado. Tá, eu prendi ele numa casa. Pera. Ah, não. Isso daqui é do Patrick, né? Pera. Patrick. Esse daqui é do Patrick. Da casa... Não fecha, do lado. Oi, gente. Oi, bom dia. Cadê? Aquele negócio preto. Ali, né? Peraí, vamos voltar. Tem mais um negócio preto? Vamos voltar, né? Passa de novo. Ali tem outro negócio preto. Ai, minha Nossa Senhora. Foi!
Achou! Não tem espaço pra pegar, pera. Aqui, foi. Agora! Oi, Tata Gamer Oficial. Oi! Oi, Tata! Tá, mais um negócio. Agora eu tenho que pegar a água viva que era já pra mim. Então, como água, é que é o nome do jogo? Kit. É Kit. Você procura quem que é o primeiro. Aí, Ana Júlia. Então, Mariana já morreu várias vezes. É, já morri várias vezes. Gabi disse que tá morrendo de rir da gente. Tudo bem. Não, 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 não. A gente tá de boa, a gente tá acostumado. A gente tem essa pegada meio cômica, né? Então tá tudo bem. Aqui! Vai! Agora eu vou pegar água viva. A gente, tô mó feliz aqui. Voltei, Mariana. Amaram, a gente amou. Com certeza. Eu amei muito mais. Lá, quando acabar, vai pro outro jogo, sim. Depois a gente vai, porque nossa, a Luísa está... A Luísa, tem um bando de gente... Tá nervosa. E a gente vai, sim. Lá, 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 tranquila. Porque eu prendi ele numa casa lá. Tu prendeu? Que ódio. Arrasou. Vai fazer o capítulo. Ah, vocês estão fazendo um capítulo? Não, não, vai bem, bem, bem. Depois o final secreto. Pera, gente. Ih, gente, peraí que eu tesoura. Verdade, tesoura. Tô com raiva desse jogo, a Safi falou. Para com isso, para com esse nervosismo. Gente, eu esqueci. Sabe aquela raquete que a gente tava pegando no começo? Ah, é, tá do... Ah, tá, me lembrei. Volto pra moda. Quem amou? Onde é que tem a tesoura? Onde é que eu usava a tesoura? Onde vai a tesoura, Gabi? Coitado, ih, olha só. Mas eu demorei um ano pra fazer. Ah, ficou chateado, porque ele falou que tá com raiva do jogo. Ele disse que eu demorei um ano pra fazer. Uau. Ai, gente. Não fica com raiva, gente. Que isso? Dá trabalho fazer essas coisas. Uhum. Acho que é só chegar ali e ficar apertando o botão. Não é assim, não. Né? Eu esqueci onde eu coloco isso aqui. Mari, 123-242. Mari, não tô conseguindo te adicionar. Tá cheio, não vai dar pra mim entrar. Não, mas depois a gente dá um jeito. A gente manda um link. Uhum. Pega o... Isso, a gente vai no corredor depois. Negócio atrás da lixeira. Aí, atrás da lixeira, a raquete. É uma raquete, né? Deixa eu largar essa raquete e pegar outra raquete. E agora ir lá na água viva pra gente pegar um terceiro. Eu vou entrar na conta do meu irmão. Gato, estúdio. Tá. E? Ok, não tem como entrar no link do celular. E pra entrar... Aí no jogo. Então, esse jogo é tipo um server privado. Que, tipo, a gente tá tentando resolver. Porque o dono, sei lá, acho que ele é administrador ou dono. Acho que é dono, não sei se é administrador, não sei não. Vai nessa planta mega verde. Tchau, tesoura. Eu amei te conhecer. Do lado da gaiola. Dessa planta. É verde, do lado da gaiola. Ah, ele tem que usar a tesoura. Pera. Tá, pera. Largar, gente, a pessoa tá te mandando do lado do... Foi! A gente vai pegar dois, mamãe. Ali. O... Luiz, a gente já vai lá. Deixa a Mariana ser... O gato chegar ali. Tô durtando, surtando, a gente entendeu. Felipe Gamer entrou e disse oi. Oi. Oi, Felipe. E eu já peguei, mas a gente... Agora só escapa logo. Mas ele tá preso, né? O gato tá preso. Só que tem tempo, mamãe. Ah, é verdade. Vai lá. Acho que ainda falta mais um. Falta mais um? Não falta. Não? Não morre. Pode deixar. Corre. Pode deixar. Gente, eu não vou conseguir. Salve pro Felipe. Falta mais um. Ali, ó. Aquele dali. Socorro, né? Minha madeira. Eu sei onde é que tá, eu sei onde é que tá. Onde é que tá a madeira? Corre, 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 corre. Eu sei onde é que tá, tem que pegar lá na árvore da Sandy. Ah, tá. Não tem como correr nesse jogo. Corta a casa da Sandy. Yeah. Aí. Nossa, coitada da Sandy. Mas corta a casa da Sandy! Azar, vai qualquer. Olha o gato preso ali. Ai, gente, a sorte é que o gato ficou preso, né?
Vai, pega o machado. É machado ou martelo? Machado. Gente. Vai. Agora vai, hein? Agora vai, hein? Se eu morrer, eu choro. Que nervoso. Ai, se eu morrer, eu choro. Vai dar tempo, vai, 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 vai. Vai, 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 Marina, vai. Não vai dar. Ah, socorro, também acho que não vai dar. Help me. Se eu colocar... Ah, que nervosa! Ok, o que acontece agora? Oi? Eu tenho que fazer... Que choque, que choque, que choque, que choque, que choque! E agora? Eu não sei. Ah, eu entendi o que tem que fazer! Raio! Ih, gente, eu já me prendi aqui. Ah, 5 segundos e 3 segundos e... É. Ai, sou... Ah! Ai, meu Deus, vai tentar de novo? Não, não vou tentar de novo. Tá, então tá. Muito obrigada, Gabi. I love you. Ai, meu Deus. É muito burrice pra ser. É, mas agora na próxima a gente consegue. A gente já começa direto jogando. Isso, esse né, jogo. Esse jogo na próxima. Eu já vou tentando, né? Já é, vou... isso aí. Vou chorar. Não chora, não chora. Ai, meu Deus. Ai, ficou chateado. Chateado, eu fiquei, não. Eu fiquei chateada. É, todo mundo ficou chateado. Se faltou, nada. Gente, eu dei like no jogo dele. Eu fiz tudo que eu pude aqui. Isso aí. Que ranço. Que ranço. Que ranço. Mas agora na próxima vai dar certo. Aí, se o Gabi ativou o sininho lá e percebeu que vai dar certo, aí... Pronto, ele consegue entrar, talvez, aí nos auxilia mais uma vez e vai dar tudo certo. Eu vou ficar tchau, desculpa. A tela ficou preta. Ah, é, a tela ficou preta porque ela saiu. Sim. Agora a gente vai jogar o Corredor Afriel, é? É, se eu achar algum server bom, né? Porque eu não tenho server VIP nele, não. Entra no server público. Ok, Gabi. Aí na próxima, se puder entrar, nos auxiliar. Quinta-feira... Provavelmente. A gente agradece, obrigada. A gente agradece muito pela sua paciência, qual sabe? O seu nome? Vou te adicionar na minha conta, brasileira. Ai, gente, que emoção aqui. Peraí, não, eu é não senti importante aqui. É Mari, 1, 2, 3, peraí. Não, não, é o Roblox, é né? É a primeira pessoa que começou a te seguir. Eu acabei de seguir. No, ah, no Roblox. Tá. A última, na verdade, né? É, no caso, a última. É Mari, 1, 2, 3, 2, 4, 2. Peraí, eu vou te pedir amizade, vai ser mais fácil, né? Acho que vai ser bem mais fácil. Peraí. Não, ele tá aqui, ó. Tá, pera. Deixa eu pegar teu nick. Pedi. Pronto, tá enviado. Mário, seu recado do Roblox está... Oi, por que você olha isso? Mas meu nome é Mariana. Tenho tipo... Ah, ela disse que eu acho que é a entrada que tá assim. Então é isso, gente. A minha mãe vai se embora agora, é, né? É, vou embora agora. Participei, tô aqui emocionada. Pra mim foi difícil. Ah, foi muito difícil. Uma partida juntos. Pô, maneira, né? Bora jogar uma partida juntos? Bora! Olha qual jogo. É. Qual jogo, né? Gente, é sério. Eu tô mais chocada do que um ovo, Não sei. Não sei, gente. Só sei que eu tô amando. É tipo, eu não entendi esse final, mas eu não entendi kit, te ajudo. Ah, ele quer o kit. Aí ele vai te ajudar, vai entrar contigo. Tá. Mas, tipo... Sei como escapar. Né? A gente imaginou, né? A gente imaginou que você vai como escapar. Tá, então vamos lá. Mas tipo, como é? Como então? Vai ser num. Você consegue entrar no meu server aquele tipo privadinho? Kit é legal. Eu sei que kit, eu sei.
Ok, o link, a gente entra. Entra. É, mas pode ser no, tipo, privado, bar, não, público, privado? Ele falou. Ah, então tá. Tô entrando no público. Ai, mamãe do céu. Tem como você prender meu cabelo? Porque eu tô suando aqui. Sim. Mesmo que seja, mesmo que o ar esteja ligado, eu tô suando. Que nervoso, hein? Né? Play. Bora. Comecei. Ai, sou. Ah, sou mesmo. Estou entrando. Tá. A gente, peraí, eu tô, sei lá, eu só tô indo. Tá indo, mas já caiu, né? Tu tem sorte. Não, depois disso eu não aí sei. Aí já vai o final, já vai ser o final. Tô com sorte. Tu tem sorte. Às 9h30 a live acaba. Não consigo entrar, não sou seu amigo. Oh, meu kit é de doce. Cadê? Peraí. Deixa eu só fugir desse carinha que tá atrás de mim rapidinho. O cara tá vindo pra cá, gente. Desculpa, trouxe ele. Talvez, eu acho. Eu espero. Deve ser boa, né? Tá vindo mesmo, hein? E agora tu tá presa aí, né? Nesse buraco. Ai, meu Deus. Só pela casinha do cachorro, né? Pela entrada do cachorro. O jogo tá cheio. Quem falou isso? Ai, peraí. Vou colocar aqui até o amanhecer. Aí, foi, entrou. Só por causa disso eu vou morrer, não é possível. Vai, vai, vai! Quebra! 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 Ó, quebra. Quebra, carinha. Quebra isso. Cadê o cadê a pessoa, o doce? Graças a Deus. Não entendi por que tu entrou aí. Porque o cara, ele tava com o negócio. Ele não queria abrir. Eu tava ficando... Abre. Vai. Peraí. Tá, não sei porque eu tô com isso. Deixa eu tirar isso aqui da mão. Tchau. Não dá pra mim entrar. Ah, a Vini foi embora. Não consegui entrar. Tá, eu vou te achar. Kit de doce. Kit de doce, kit de doce. Kit de doce, kit de doce, kit de doce. O cara tá atrás de mim. Ah, não. Aí, você. Oi, bom dia. Como vai? Eu não sei o que fazer. Ih, gente, ele vai ser pego. Peraí. Tem mais de um. Você? Não, não consigo. Ai, que ranço. Vai! Uau! Esse cara é demais. Pegou? Pegou o quê? O que está ali? Ele não deixa a gente pra lugar nenhum. Que kit chato. Macaquinho bonitinho, macaquinho. Isso é um... Isso é um rato ou um macaco? Peraí, que agora eu me confundi. É um rato, mano. Liga isso. Olha, eu vou te seguir. Olha, tá ele aí, né? Uhum. Perfeito, e agora? Entrei, vem, Mari. Tô indo. Ele vai, tá ali. Ai, nervoso. Peraí, deixa eu despistar ele. Ai, que ranço esse gato! Peraí. Prende o gato, gente. Não tem como prender o gato. Nem, mas aquela hora ele ficou preso no campo. É, só que, tipo, ele é um robô agora. É um, tipo, um player de verdade. Um humano jogando, entendeu? Ah, fui pego. Ah. Foi pego? Achei, falou, Carolina. Ih, gente, como é que eu morri? Ih, acho que a partida acabou. Ah, é o tempo. Isso aí. O que a Ana disse? Eu amei. Gente, eu quero o bot, porque dá pra bugar o bot. Tá, agora eu fui. Tá. Beijo. Vou ter que sair, vou jantar. Bye, de amizade. Ok. Oh. Oi, bom dia. O que você diz? Bye, de amizade. É... Normal. É, não, só
sétimo. Gente! Oi, bom dia. Ai, gente. Socorro. Sabi, impossible. Era uma fonte. Pum! Antes, no começo da hora tá jogando, só que tipo... Então, eu basicamente encontrei o dono do jogo, sabe? E aí, meio que ele tá me dando dicas e... E é, me dando dicas e fazendo dar certo o jogo. Ah, não! Eu fui pego. Tá. Eu fiz o pulo perfeito e o gato fez no peixe. Bom. Meu Deus! Bom dia. Que isso, Pluto? Planta, no caso. Bom dia. Eu dei chip, não sei vocês. Ah, eu tô naquele server VIP. Mas como é que a gente se serve? Ah! Ai, gente, eu não tô entendendo mais nada. Sai de mim! Sai de mim! Sai de mim! Sai de mim! Eita, senhor. Sai de mim, rato nojento! É gato, né? Eu tô atrás de você. Ice cream, Jilla, Jilla. Ice cream, Jilla. Qual da jarretete você pegou? Vamos. Não tem como ajudar. Ah, tá. Você pegou a dessa. Vem. Aff, vem. Então, a gente vai ficar mais quanto tempo aí? É, até dar 9h30. Tá, mais 27 minutos. Isso. Pega aí. Pegou? Pegou. Vamos. Não sei você, mas eu vou seguir o cara. Ele é o criador do mapa. Vem. Ah, tá. Faz sentido. Vai pra outro lugar, eu pego, eu fico, tipo, sei lá, gente. Fugindo, barra, fugindo mesmo. A gente vai ter que dar a volta. Ah, tá. Então, mas eu acho que o Kakuto já tava lá, né? Só um aviso bem importante. Você já te viciada nisso, hein? Ó, Mariano, o que tu quer de mim? Ai, gente, tá bom, já vou sair. Deixa só eu jogar essa partida com... O irmão dele acho que se chama Luiz. Ou ele se chama Luiz. Não sei. O cara é profissional, gente. É, já tava aqui. Ele não tinha isso. Tá, vamos lá, tem que cortar lá a casa da... Da Cindy. A gente vai cortar a casa da Sandy. O bot sempre buga. Tá. Vamos lá.
Vem. Eu vou escapar, gente. Oi, Isa! Tá, pode ser. Ah, sei onde é que é pra colocar. Tá. Vai. Vem pra cá. Aqui. E tem o Pluto ali, no caso. Bora! Conseguimos o final! O final! Cara chato também. Deixa eu entrar, Planto. Entendi sua risada. You followed me. Quick! Silêncio, vamos lá. Gente, foram pro espaço sideral. Oi, bom dia. Gumball, Steve Universo. Gente, eu tô muito ultrapassada. Menino do céu. Jogo, gente. Amei, perfeito. Não, tipo, é sério, eu amei. Gente, é sério, tô meio chocada. Eu amei. Eu juro que eu amei, gente. Perfeito. Parabéns. Jogo incrível. Agora estou ansiosa para o capítulo 6. Eu mandei o link do próximo jogo que eu vou jogar, que é um jogo que também tô meio viciada. Adopt-me. O que vocês querem? Adopt-me, esse jogo que eu coloquei o link. Ou vocês querem mais uma partida de kit? Não, essa da River VIP não. Responde, vocês querem mais uma partida de kit? De blá, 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 blá. Eu vou adicionar você, carinha. Manda pro link. Não, quero que você, tipo... Mas foi incrível o jogo. Esse do link. Qualquer um pra mim. Boa, Mari. Gente, perfeito, maravilhoso. Amei. Amei teu jogo e tô ansiosa pro próximo capítulo. Eu tô ansiosa pro próximo capítulo. Nossa, gente, quando eu entrei, acho que tinha só até o capítulo 2. Eu já tinha passado um, acho. Ninguém releva isso, né? Agora, amanhã, tenho que fazer as coisas. Ok. Perfeito jogo. Amei. Estou ansiosa pelo capítulo 6. Tchau. Tá. A gente vai jogar Adopt-me. Esse jogo... Gente, espera aí que eu tô um pouco chocada. Esse jogo que eu mandei o link. Ou Corrida of Hell, que provavelmente eu não... vocês não vão conseguir entrar. Eu vou entrar. Ui. Acho que eu vou querer esse daqui, gente. Esse, ok. Edu. Esse jogo, ok. Tá, gente, 3 votos desse jogo. Então vai ser esse jogo. Ah, a Saf Gamer. Qual é o nick que eu quero te adicionar? Dolphin. Consegui sem entrar no link. Ah, acho que é porque agora a Join dá. Então você também joga esse jogo? Eu gosto desse jogo, acho ele legal. Bom, é Rainha de Gelo. Eu vou trocar o rabo também, porque...
Eu também vou trocar o bico pra tentar colocar um azul, que eu não sei se tem azul. Como entro a DD, eu já mandei meu nick é Vina, ok. Pera aí. Oxi. Tá estranho. Eu vou colocar uma máscara. Isso parece dentes. Comem batata. Sim. A Dede, eu. Calma aí. Peraí que eu já vou atender todo mundo. Deixar só essa partida terminar ou eu terminar de montar o look do meu pet. Vamos começar então. Eu vou pegar isso. Também vou pegar. Não, pera. Ah, isso daqui. Deixa eu tirar esse negócio de chifrezinho aqui. Tá. Ih, gente, pra que eu. Tá, deixa eu tirar essa coroa. Colocar essa daqui. Pelo sosui, a Enarina Bone. Uhum. Tá. Não, ficou muito ridículo essa troça aqui na cabeça dele. Então tá, vamos começar. Eu vou colocar isso em você. Aliás, que eu não gosto de vestido de casamento. Eu acho que esse vestido parece muito de vestido de casamento. Só eu que eu acho que esse vestido parece muito de vestido de casamento. Acho que eu vou pegar essa coroa mesmo. Tá. King ou Queen? A Dedê, eu volto quinta, tenho que ir. Não, interagindo. Tá, ok, peraí, eu vou a Dedê. Eu vou colocar esse e estou indo lá, Dedê, você. Ice cream, gelatina. Deixa eu ver quem eu tenho que tirar pra te adicionar. Eu deveria fazer uma limpa nesses troços. Tá, pedidos. Achei você. Pronto. Hey girl, quinta eu volto. Mari, me adiciona, quer ser sua amiga. Tá, pode deixar. Pronto, a Didi. Deixa eu ver o link, o chat, o meu tá pronto, ok. Olha que copiar é feio, viu? Copiar é feio. Olha que copiar é feio. Tá, tô brincando. Eu acho que pra mim, quando vocês me copiam, significa que, tipo, vocês gostaram. Então, vocês estão copiando. Tô viciada em uma música. Fala qual música que você tá viciada. Eu quase nunca tô viciada só numa música. Eu sempre tô viciada, tipo, em várias. Tem aquela do Star Wars, Voz do Mal. Tem... Eu já te adicionei a Saf. E tem aquela do... Nossa, gente, eu tô tão viciada que eu esqueci a música. Ah, esqueci. like Titanic, eyes blue, like Atlantic, can it go and down? Poupei. Olha o meu. Gente, tá chique, gente. Tá chique. Eu não consigo escrever tá chique, porque eu tenho problemas. Ah, vai ficar assim. Acho que você está me escutando, não tenho muita certeza, não. Hey, girl. Open you. Meu Deus, tem gringo aqui. O cara, ele tá jogando comigo agora. Quem? O... Tá. O dono, sim. Jogando o que agora? A gente tá jogando um jogo... Aquele de vestir petinhos. De vestir petzinhos. Sério? Uhum. Aqui, ó. Só que ele tá na conta do irmão. Porque ele não pode... Acho que ele não pode me adicionar na conta... Ele falou que entrava na conta do irmão. Sim, ele falou. E ele também falou que era da conta brasileira.
Não sou eu, queria ser o impostor. Peraí, deixa eu ver a música que é. Lê Paiva, merece um 5. Amei. Vê se não tá bonito pra Rainha de Gelo. O pinguim? Não é um pinguim, é um panda. Não, minha mãe tá toda autônica, tá? Desculpa, foi super sem querer. O Gabi é um rei. Do Gabi é um rei, no caso. Dá sim. Gostei. Mas não sei o que seria. O que seria? Ele é um fio que ele pintou de outras cores. Tá, gostei. A gente precisa dar nota, é isso? E ali? Bom, eu vou dar 5 também. Aliás, que eu não sei. Hey girl, open your eyes. Ah, gente, que legal. Sim, eu amo esse jogo. Eu tô viciada nesse jogo. Não, e agora? O que mais? Um final secreto. Mamãe, é muito bom um final secreto. Ah. Eu, pelo menos a gente vai pro espaço e agora é pro mundo do Gumball. Gente. Né? Olha. Tá, aí no final conseguiu, então. Uhum. Ah, tá. Eu e ele, também, gente, né? Né? Dicas, também com a ajuda. E o Gabi entrou no jogo. Com a ajuda dele, ó. Sim. Aí foi de verdade. Sim. Fala meu nome. Ivizinha Gamers. Oi, Ivizinha Gamers. Ganhei em dois. Verdade, a gente foi em segundo lugar. Ah, todo mundo vota? Aham, todo mundo. Aí, tipo, votaram no meu. Quem é o último? Foi o último. Que isso, mamãe? Isso é triste. Desculpa, foi engraçado. Sei que eu tô chegando, só tá me escutando. Então, o objetivo é montar a sua rainha, o seu rei do gelo, é isso? Não. Tem vários temas. Aquele isso foi é da. Frozen ou é Game of Thrones? Não, ó. Agora vai ser. O tema é adorable. Então, e vizinha disse: sua mãe é doida. KKKKK. É engraçada. De doida pra engraçada, então, né? Temos uma diferença. Tive um upgrade, adorable, né? No final. Adorável panda. Então temos que fazer um adorável panda. Ah, cada um vai e cria o seu, é isso? Isso aí. Ai, gente, gostei. Manda agora. Oi, manda oi pra mim. E por favor, adote-me. Me manda um convite. Tô viva, ó. A Júlia já foi, já almoçou, já jantou. Já tomou banho, já. Já foi pro espaço. Pra prova. Cara, ela já fez tudo, entendeu? É. Hey, girl. Open your vocês estão, eu tô. Eu tô com fome. Vocês vivem com fome, gente. Então essa pandemia fez com que todo mundo ativasse muito mais isso, né? Impressionante. A live travou. Travou? Ih. Não, a gente já tá assistindo. Eita. Eu morri. Brinks, credo. Brinks, credo. Também como toda hora. Tá vendo? Todo mundo. Você vai jogar qual jogo? Rara Gamer. Ih, gente, a gente vai ficar só mais 10 minutos, tá? Aham. Uhum. Porque a gente tem aqui umas... Como eu diria? Uns protocolos? Também que eu preciso jantar, gente. Né? As pessoas eu preciso foram... jantar. É, ela ainda não jantou. E aí depois das horas já é hora de dizer tchau, né? Aham. Uhum. Eu necessito de comida, gente. Inclusive, tô comendo danolim. Ai, que inveja. Até parece, Mariana. Eu gosto de danolim. Como pensa, gente, ela ama danolim. Nossa. Mas eu amo danolim sim, queridinha. É só o de bebê, né? Ah, com licença. Verdade. Bye, Mari. Bye. O que, Ana Júlia? Já vai, filha? Live foi tudo. Gente, hoje a live foi muito bacana mesmo. Gente, eu amei. É, foi muito legal. Uhum. Hoje até minha mãe e eu concordamos que a live foi muito legal.
Fiquei nervosa. Acho que eu não podia ficar nervosa na live. Né? Nem que a gente jogasse pro Gustavo. Gente, porque a pessoa tava acostumada a jogar coisas que ela conhece, né? Que ela já tá por dentro. Tipo, não, é que eu tô, tipo, bem acostumada a jogar. Mas uma coisa que... Foi um momento não, de tensão. Mas uma coisa que fazia que eu não jogava, tipo, há 6 meses. E, tipo, quando eu jogava normalmente, eu tava no capítulo 2, mamãe. Agora tá no capítulo 5. Sim, mas tá. Pra você ver como que eu tenho que estudar esse jogo ainda, né? Vamos falar que eu tenho 3 ou 4 ainda. Aí vocês adquirem coisas aí, investem o pet. Isso, normalmente muda aqui essas roupinhas. A gente também pode, tipo, mudar, pode fazer nosso próprio pet e tal as coisas. O que significa vacacion? Vacation? Você falou? É feriado? Não. É? Holiday. Férias? É período de férias. Vacaciones. Por que, gente? Ah, porque tá escrito aí em algum lugar? Não. E ela tá perguntando. Tem vários jogos que chamam Vacation, mamãe. Não, as vacações, que cena. Eu achava que era vacas online. Oi, bom dia. Por que o povo tá saindo? Não sai. Ah, é só porque a gente avisou que vai acabar. Pronto, mais simples. O meu tá muito simples, gente. É, o povo depois não se despede da gente. A gente não consegue dizer tchau. Pronto, mais simples. Né? Né? E a gente diz tchau. Já saiu duas pessoas. Hey girl, open your eyes. Ai, gente, tô com essa música na cabeça. É, porque agora deu nessa de ficar cantando. Oi, Mari, joga. Ih, não vai dar tempo não, nossa. Aí eu entro. Hoje não vai dar tempo. Mas quinta-feira a gente faz outra live às 7 horas. Sim. E me foi com gelo, não combinava. Muito animado ainda. Mas que eu tentasse, não ia dar certo. Você me sem a mágica. Ai, gente, tô com essa música na cabeça. Tô com várias músicas na cabeça. A música? A música é Disney VC. Ai, eu também amo. I made Disney, Disney. Ai, verdade, eu amo. É. But I ask 20 something, ask your moon night then. I wanna be your man. So go, I just believe that I don't believe it in. Tá, mesmo que eu cante errado, sei. Pronto, chegou a hora da votação? Sim, sou gente, eu. Gente, por favor, capricha aí, tá? Ajuda aí. Não, não precisa ajudar, não. Tem que ser por uma nota justa. Pelo menos eu vou ser a última. Que isso, gente? Tem que ser uma nota justa. Você aprende a ser justa. Cadê? Vamos lá. 4. Ah, eu gostei. Achei fofo. Fica 5? Eu daria 5. Então vamos dar 5. Tá. Eu também. Eu achei muito fofinho. Cadê? Olha só, gente. Como sempre. Não, é isso que eu achei bonitinho. Eu gostei. Já fiz aqui. Peguei com fogo. Ai, sai a música. Tem que gritar pra música sair. Próximo. Amei, perfeito. Não, tipo, amei. Eu gostei. Tá até a garrafinha. Ai, gente, gostei. Hã? Tá até a garrafinha, olha que bonitinha. Não é assim. É, dois teclados. Peraí. Configuração. Cadê a tela cheia? Pronto. Agora tá cheia. Uhul! A que a gente amou, mamãe. É, né? E a que a gente também amou. E porque eles são meus fãs. Ah, tá. E porque eu pedi. E o Gabi, né? Que a minha mãe chorou aqui, né? Que vergonha. Ah, eu ganhei um alho, mãe. Eu ganhei um alho. Meu Deus. O meu é o mais legal.
Tem uma amiga minha que achava que vaca ciúme era vaca chata. É, gente, é isso aí. Fiquei em último de novo. Ai! Ficou o quê? Ela ficou em último de novo, mas é porque a gente tá em server VIP. Se for em público. Ah, agora tu ficou em último? Não, quem ficou? A Lele Paiva ficou. Mas de novo, não, aquela vez foi tu a última. Não, foi. Bora jogar a Dotme. Não, olha só, sabe, a gente vai sair agora 9:30. É. Mas, 9:30. Quinta, 7 horas, estaremos aqui novamente. Sim. E se tudo der certo, estaremos realmente às 7 horas, né? Sim. Porque hoje não deu certo. É, hoje foi 7:30, a gente teria mais 30 técnicos, minutos. Né? O computador resolveu que O tema é feliz. O tema é feliz, mamãe. Ah, legal. Então seja feliz. Não esquece. Esse vai ser o último. Que eu vou falar o dia que vai lançar. Ok. Ah, beleza. Pode deixar. Não, pode deixar, a gente tá ligado. Tá, o tema é fofo, deixa eu... Não fofo não, é fone, né? Então você não quer feliz. Eu amo esse parte aqui, eu pulo, ó, mamãe, eu pulo aqui. Ah, isso aí é perfeito. Tá, peraí que eu gosto de colocar um assim com o pudo. Olha que bonitinho. Também gosto de... Eu gosto de boias, sabe? Nesse jogo é muito legal. Boia. Boias, tem uma boia de família que eu amo, deixa eu ver se ela tá aqui. Quinta ou domingo? Então, quinta e domingo. A gente faz 7 horas. Sim. Que música é essa, Mari? Qual? Olha. Opa. Hey, girl, open your walls, play with your dolls. Então, a gente não sabe. Quem não sabe sou eu. É do Rosa. Ah, entendi. Melanie Martins. Eu não sei colocar no pé. Por que o pet tem que ser gordinho, né? Não sei, mas é bonitinho, sabe? É. Porque quase todo gatinho, por exemplo, é gordinho. É. Você prefere bola amarela ou bola azul? Ou essa garrafinha. Deixa eu tirar essa bola, ficou ridículo. Vou colocar a garrafinha. Não, aquilo aí não fica bonito. Ai, olha. Ela tem duas bolsas. Nossa, é perua, né? Fala sério. Por que, gente? Ai, até a próxima live. Até, Ana Júlia. Beijo. Até. Essa última partida e a gente vai embora. É, a última votação aqui acabou depois. Aí só... O meu ganha. Amei. Amei, kkk. Não sei o que eu tô achando, ele tá escutando, não. E é feliz, né? Então tá tudo bem. É, tá tudo bem. Mas olha assim, se você é bonito do jeito que você quer. Se você tá feliz... Isso aí. Eu tô feliz também. Neymar! Ai, ai, Jesus. Oi, manda salve pro Rafael. Salve, Rafael! Gente, amei. Peraí, posso tirar? Pedir rapidinho. Tá, então, pode. É. Tirei print. Muito bem. Continuando. Agora, é só esperar o tempo acabar e a gente vai para as votações. Ah, acaba ali o tempo. Dois minutos. Ah, entendi. A gente vai para as votações. O meu tá fofo. Muito bom. E aí a gente vai para votações, e aí as votações... Júlia foi e disse oi. Então a Júlia saiu, entrou, voltou, foi, veio. Não, ela fez a volta no mundo. Ela disse que ela tava indo ver o vídeo da irmã dela, né? Também tirei. Por que eu tô escrevendo já? Pelo menos sei, mas eu tô escrevendo. Também tirei print. Sabia, perfeito. Aí, sai música da minha mente. É, meio difícil, né? É. É bem difícil, inclusive. Em outro mundo bem distante, enviada pra missão. Ai, ai, eu penso. Daqui, eu vim de outra dimensão. Tipo assim, né? Eu estava lá. Mas não tu estás. Aonde, filho? Eu não sou daqui. Eu tô enviada pra outro lado. E vizinha do mundo. O vídeo dela é muito engraçado.
engraçado. Que tal jogar videogame.com? Tô botando o ponto, né? Porque não tá indo aqui o com. Dá pra mim, sabe? Meu pai. Pera aí. Aí, gente, falta poucos segundos, hein? Continua aí caprichando no pet. Meu pai, manda. Manda lá no chat da live, o quê? Ele tá pedindo meu Discord, o Gabi. Aí não, né? Aí, mas ok. Ele ganhou de mim. Eu fui lá, joguei com ele. Ele ganhou de mim. Uhum. Aí a vizinha disse que jogou com o pai dela. Ele falou, beleza. Gente, 14 segundos, 13 segundos. 11, 10... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O show começou. Tá digitando em lugar nenhum, né? Ai, não dá pra ver no chat. Não. Agora dá. Vamos lá, primeiro. É o meu. Ah, é o teu. Dancinha, eu gostei. Tu. É, né? Exatamente isso. Tchau, Asaf. Beijo. Tchau, Asaf. Meu celular tá descarregando. É aqui também. Aqui tá, é. Só vai acabar ali essa votação. Ó, e tudo vai dar certo. Mãe. E aí. Uma data em porcento. Quando estaremos aqui novamente? Quinta, 7 horas. 5! Tia Jojo entrou e disse oi. Oi. Bom, não é, tia Jojo. Espero que a Mari ganhe. A Júlia falou. É, mas olha, a competição aqui tá feroz, olha só. Sim, olha isso, gente. Até agora, pra mim, todo mundo merece um 5. Pois é. Não dá, não. Não, pra mim, todo mundo merece 5. Eu sou meio bobinha. Até. Tá lindo. Vamos lá. Olha isso. Ai, gente, nossa, amei. O poodle é sempre fofinho, vamos concordar. Não é, concordar. O poodle sempre. Esse poodle do jogo é só alguém já ganha 5. Não precisa muita coisa, né? É, olha só. Ah, visto eu. Nossa, vocês lembram de ganhar também? Menina, eu acho... Na caixa pano. Nossa, eu assusta. Até minha mãe sabe que na caixa pano é incrível. Ah, eu gosto. Nossa, esses dias ela fez um vídeo triste pra agradecer o namoro com o Jean. Que isso, gente? Por que fazer coisa triste? Foi muito bonito o vídeo. É. Tem um contato que foi muito bonito no TikTok. Amei o vídeo. Vamos lá! Cadê, pera? Quem foi? Eu? A Lele Paiva, a Luísa Fama. Manipulação, gente! Então é isso, gente. Beijo pra todo mundo. Obrigada, Gabi Studio. Beijo. Por tudo. Estaremos lá no lançamento. Sim, estaremos. Vamos jogar em live. Com certeza. Beijo pra todos. Bye.